Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 223, neste 4 de maio de 2022. Pois é, continua caminhando o Morning Crypto, né? Bom dia, galera que já chegou cedo logo no chat. Obrigado, galera, que deixou aí seus follows. Valeu pelo resub aí, 10 meses, Celo Sup. Valeu pela força, cara. Ainda desbloqueou um Bitcoin ou Rubi aí, hein? Você viu lá em cima? Agora seu Bitcoin aí é Rubi, cara. Já queria deixar um salve aqui pro Guga Lima, pro Cichito, pro JeneFPS, que deixaram seus follows aí, pro Denilson RM Silva, pro APCN também. Obrigado pela força, viu? Valeu pelos follows. Bom dia, galera do bloco que chegou logo cedo no chat, né, galera? Túlio First, Lucas WG369, bom dia. Rodrigo RCM tá na área. Bora, mano. Thiago BTT tá por aí, André Julião, LN Peixoto. Quem mais? Pantheon tá por aí também já. Pelo sup, deixou o sub, valeu. Salve, NAC, bom dia. Nosso bote predileto, Tuco Albuquerque, já tá por aí também. Rakas, bom dia. Galera que tá chegando aí, vai se juntando aí no nosso auditório virtual aí do Bloco Verso. Tem bastante coisa interessante pra gente hoje aí, muita treta de governo, muita treta. Mas tem uns tópicos interessantes aí que eu quero trazer hoje, né? A gente vai chegar lá. Vamos começar pelos recados? Recados, assim que chegarmos a 350 inscritos no canal, vamos desbloquear o sorteio de mais uma Hardware Wallet. Será a décima Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no canal, aqui no programa. Uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. E tá, não é essa, que essa aqui é minha, né? A de vocês já tá tudo lá guardadinho, embaladinha, né? Essa aqui é minha. Eu consegui separar pra gente, garantir aí pro bloco. Bom dia. Sorteio de 5. Bom dia, Balestro. Bom dia. 7 meses, cara. Obrigado pelos 7 meses. Então, assim que chegarmos a 350, teremos o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitadíssima, que já não existe mais para vender. Não existe mais. São as únicas que vocês vão encontrar no mercado. Aqui estão comigo. É de vocês. É de vocês. Mas a gente precisa desbloquear esses 350 aí para poder fazer o sorteio, né? Então... Tá a caminho. Uma já foi, tem mais 4. Estão aí, né? Só esperando. E você pode se inscrever aqui no canal gratuitamente utilizando seu Amazon Prime, que eu fiquei sabendo, tive a notícia aí de que a Amazon vai subir os valores, né? Eles estão usando como desculpa aí que eles estão fazendo super produções, que vai vir o filme do Gandalf aí, sei lá, né? Estão fazendo umas super mega produções aí. Estão usando de desculpa aí para subir o valor do Amazon Prime. Mas o Amazon Prime, você tem aí acesso na Amazon, né? A milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários. Livros, falei? Falei. Sorteio aqui. Promoções, descontos, frete grátis. Eles estão ampliando o frete grátis no Brasil também, viu? Estão ampliando o frete grátis no BR. E você ainda pode se inscrever gratuitamente aqui no canal, utilizando o seu Amazon Prime. Sendo membro do canal, estando inscrito, você ainda tem acesso a DAO, você tem acesso a não receber ads, acesso a não receber ads, eu acho que pode ser interessante, e você pode participar do sorteio. Então logo a gente desbloqueia, né? Esse sorteio é só para os inscritos. Então inscreva-se. Ah, mas caraca, R$14,90, eu não uso Amazon Prime. Quero só aqui na Twitch, como que faz? Beleza, na Twitch é R$7,90, mais barato, né? R$7,90, e já vou avisando aí que a Twitch tá vindo com umas ideinhas aí de forçar os streamers a aumentar o número de ads, e vão passar aí pra vocês. Então assim, tava falando lá que era 3 minutos por hora, né? Eu ainda não tô passando 3 minutos por hora, mas eu tô sabendo aí que não vai ter muito. Ah, o Túlio falou, olha, teu plano anual que é de 89. Pois é, pagou por um ano antecipado, cai pra R$7 alguma coisa aí por mês, porque é R$89 o anual. Então é tipo R$14,90 por mês, ou
89 anual. E, cara, na boa, vamos combinar? Porra, vamos combinar? Né? Ó, Balestro, pela quantidade de coisa que eu compro com frete grátis, tá valendo. Mesmo se pagando o frete do produto, o preço ficaria menor. Vale a ilusão. Pois é. Balestro, obrigado aí. Dropou um subgift pro Asta Naka. Asta Balestro, underline gift, dinheiro, um súbito Asta Naka. Asta Naka, é primo do Naka? Do Naki, aliás, né? Primo do Naki? E aí, tá chegando a família, Naki? Tá trazendo Asta também? Do Black Clover? Receba. É, aí essa foi nerd, essa foi de quem curte anime. Só quem curte anime vai saber do que eu tô falando aí, né? Pois é, pois é. Caphack, bom dia, bem-vindo aí. O bloco tem um Kinegazan de cortes? O bloco tem um canal de cortes. O bloco tem um canal de cortes. O bloco, aliás, pra falar sobre os cortes do bloco, boa lembrança. É, deixa eu pegar os links. Temos link de cabeça. Mas, tá vindo. Cadê os links? Links. E ó. Existem duas páginas que muito vos interessa neste momento. A primeira é esta aqui, ó. É que eu tô conseguindo pegar. Nossa, eu podia ter mandado cortes direto no canal aí, né? Mas beleza, vamos lá. Temos um canal de cortes. O nosso canal de cortes, ele é movimentado automaticamente. Ele é feito, gerenciado de maneira automatizada por um bot, pelo Marcelo. É um bot que utiliza a inteligência artificial para fazer os cortes, as edições, as thumbnails e a publicação aí nos YouTubes da vida. Então tem um canal de cortes. O canal de cortes tem um endereço. Se você soltar um exclamação cortes no chat, ele vai mostrar para você o canal de cortes. O Takushi falando aqui do Takushi que foi taxado, né? O último corte que eu fiz foi ontem, lá de segurança durante a navegação na internet. É uma entrevista que a gente fez com o Fabillions, falando sobre segurança segurança em geral, né? Segurança que você pode ter aí como usuário, como que você aumenta a sua segurança num ambiente de internet, para suas criptomoedas, para o seu dia a dia, para suas coisas. Então essa aqui foi super bacana, essa live. O Fábio trouxe muita informação, essa aqui foi a última, né? Bom, então tem essa página aqui, o link tá aí, é só exclamação corte, cortes, e o bot lança aí para você todos os links, né? O que é importante aqui? Você pode sugerir links para o Marcelo trabalhar, precisa botar o Marcelo para trabalhar. Então você pode sugerir links para o Marcelo. Só que tem uma coisa mais legal ainda. Você pode ganhar dinheiro apenas sugerindo cortes. Você não precisa cortar nada. Se você está assistindo no YouTube o Morning Crypto neste momento, você viu uma coisa legal, um tema legal, alguma coisa interessante que vale a pena, você acha que vale a pena ser cortada, é só entrar nesse link. Aliás, vou pôr até o QR Code aqui para quem estiver assistindo e não está no chat nesse momento. É só entrar nesse link, faz a sua sugestão. E se a sua sugestão for acatada, ela tiver ok, se não tiver, não for repetida, né? Se fizer sentido e tal, aí o bot vai cortar e a gente vai te pagar, né? A gente tá pagando R$1 por sugestão de corte que tenha sido aceito. E aí você vai acompanhar aqui na planilha. Tem uma planilha aqui que esse formulário alimenta, né? Então nessa planilha tem as sugestões de corte que a galera já está fazendo por diversos vídeos aqui. Tem uma pessoa aqui, eu super agradeço, mas não era essa a intenção, né? O cara tá colocando, tá preenchendo aqui, na hora de colocar o seu endereço, seu, não meu, o seu endereço, Lightning, tipo uma Tiger, a Gamertag, alguma coisa assim, tá colocando a minha, né? É, assim, não quer... Assim, coloca a sua, né, ó. O Mitor Allegory colocou a dele, 21CE, que eu não sei quem é, você não precisa se identificar, né? Só coloca aí, faz sua sugestão, coloca o endereço e tá valendo, cara.
Só coloco o endereço que tá valendo. Então, para os dois aqui, ó, eu já fiz o corte. Eu não, né? O Marcelo fez o corte e eu já mandei o satoshizinho. Está mais ou menos R$1, está mais ou menos 400 satoshis. Tá? 400 satoshis. Então, assim, cara, é um troquinho. Eu sei que não é muita coisa, né? R$1, mas é por sugestão. Você viu, achou legal, entrou na planilha, anotou. O que que você anota na planilha? Cara, é super simples. Coloca só o link do vídeo, o momento do início do corte, momento do final do corte. Podcast você ignora agora, não mexe com isso. Um título, tá, de teste, né, que eu tava fazendo testes aqui. A descrição e as tags, separada por espaço, tipo, do que fala o vídeo? Ah, é NFT? É ERC721? Ethereum? É treta? Sei lá, coloca lá. Coloca as tags, só separar por espaço, né? As vírgulas, inclusive, eu taxei as vírgulas aqui para não deixar entrar, né? Então eu fiz um negocinho lá, tá taxado. E coloca o seu Lightning Address. Eu tenho sugerido aqui através da Zibidi. A Zibidi te dá uma gamer tag, super simples, é tipo um e-mail, né? No meu é edios@zbd.gg. Mas existem outros aplicativos que também geram Lightning Address. É só usar um compatível. Coloca aí, só coloca aí. E sendo selecionado, a gente aceita e paga. Aí o Marcelo vai lá e faz os cortes, e esse aqui ele já fez. Por exemplo, como preencher o formulário? Tem um corte aqui do Marcelo, em algum lugar, mas tem um corte do Marcelo aqui de como preencher o formulário. Aqui, ó, Google Forms, passo a passo. Na geração dos. Ah, e tem uma novidade do Marcelo agora. O Marcelo tá colocando abertura e encerramento. Olha que chique que ficou essa abertura do corte do Morning Crypto. O Marcelo tá fazendo tudo isso, cara. Eu só soltei os arquivos lá na pasta do Marcelo. Um arquivo para abertura, um arquivo para o encerramento. O Marcelo vai lá, baixa o vídeo, corta, edita. Edita junto a abertura e o encerramento, né? Olha lá, isso aqui é da hora. Mas bom, o canal de cortes está no ar. Daí, o Marcelo está trabalhando direitinho. E aí, eu queria dar uma descentralizada aí, ó, tá explicando na como que geração faz. Aí dos chega lá no cortes, né? final, ó. Queria dar uma inter Cadê aqui, ó? verificável para você. Cara, é isso, cara. Marcelo tá fazendo tudo sozinho lá. Eu só pego a planilha, seleciono os links que ele vai fazer, porque tem uma limitação lá na API uma limitação na API do Google que eu teria que pagar, né? Fala, galera do YouTube, tudo Eita, não. bem? Oi, tudo bem. Mas, senhor André, depois a gente conversa. Entrou outro vídeo aqui. Então, tem uma limitação na API do YouTube que só me deixa fazer entre 5 e 6 por dia. Não consigo fazer mais que isso. Eu teria que submeter, fazer uma auditoria no código para aí eles fazerem a liberação e aí vai pagar. Vai pagar a parte. E eu não fiz nada disso, né? Mas você pode fazer se você quiser integrar o Marcelo. E o Marcelo é open source. O Marcelo é open source. Você acha o Marcelo em github.com/edios. Tem um canal aqui no YouTube. Posso botar o Marcelo para trabalhar para mim? Putz, se pode. Quanto o Marcelo vai cobrar? Nada. Nada. O Marcelo tá lá no EdOS YouTube Clips Automator. Este aqui é o código fonte do Marcelo. O Marcelo falou que deu bom dia também, Dani. Bem-vinda, bem-vinda. Aí, o Marcelo tá aqui com todas as explicações, como faz para funcionar, detalhadinho e tal. E aí alguém tinha me pedido. Na verdade, quem me pediu foi o João Noctus, que é um cara que tá lá no Super Sats. Inclusive, que foi sugerido, acho que foi pelo Jeff mesmo, se eu pouco me engano, ou foi pelo Tuco, eu não lembro quem foi que sugeriu. Mas foi um desses bots aí. Sugeriu o Super Sats, mas eu entrei lá, não consegui integrar no, no, na Twitch mesmo, né? Parece que o negócio lá tem que entrar em contato com eles, é YouTube e tal, é meio manual. Mas aí o João tava tentando implementar e tava dando uns erros lá. E ele tinha sugerido fazer um Docker, um container, né? E aí, cara, eu fui lá, eu não tinha nem Docker instalado na máquina lá de desenvolvimento, mas beleza.
Demos um jeito. Doquerizamos. Então, devs do Brasil, né? Ou internacionais, seja quem for aí. Doquerizamos o Marcelo. Ficou ainda mais fácil de rodar o Marcelo. Ah, então estão aqui as explicações de como buildar, como rodar e tal. Opcionalmente, quando você atualizar as listas, né, de para você não precisar ficar buildando o tempo todo, que enche o saco. É um saco, né? E a demo. Tem aqui, ó. Quer ver a demo? É só entrar aqui no canal, você vê a demo do Marcelo trabalhando, né? Tá rodando em Docker agora, cara. Pô, foi da hora. Tá ficando da hora. Tá mais fácil ainda, né? O Marcelo é um NFT agora? Boa questão, Dani. Ainda não. Mas olha só. Ainda vai sair uma lista, porque não é só o Marcelo e o Ricardo. O Ricardo, apesar do Marcelo ser mais novo, ele é estagiário, o Ricardo tá com a gente há mais tempo, né? Mas tem não só eles, como a gente tem que resolver essa questão dos NFTs também. Do multicórnio prateado, do macaco Shiba, da baleia jabuti. E mais? Do centauro. Do touro centauro. Temos o touro centauro ainda. Cara, a fauna do Morning Crypto é surreal. Então a gente precisa resolver ainda essa história toda. Esse povo precisa ganhar vida, né? Baleia jabuti, multicórnio prateado, baleia jabuti, tá tudo aí. Então tudo é à solta, sem contar os alienígenas. Ontem chegou o quarto alienígena. Temos três alienígenas no chat, quase que diariamente, os três primos. Ontem encontramos o quarto alienígena. Então a fauna do Morning Crypto tá recheada. Tem os trabalhadores, os botes reais e morais aqui, né? A gente tem o nosso bote de honra, que é o Tuco, e não vai deixar... Aliás, Tuco, obrigado pelos 12 meses, cara. Acabei de bater o olho aqui, eu vi, brigadão pelos 12 meses. Tamo junto. A gente tem o nosso bote de honra, que é o Tuco, ninguém tira o posto. Temos o Marcelo e o Ricardo. Tem a Capivara Jorge, o Touro Centauro, tem o Caranguejo, eu não lembro, meu, tem o Caranguejo alguma coisa. Quem tem a lista de tudo isso aí é o Elber. O Elber que anotou a lista de todos eles. Cara, tem uma porrada de bicho, uma porrada de bote, temos quatro aliens, pelo menos, até a SEC tá aqui dentro, né? Temos regulador aqui dentro, tem o Galopira também, de vez em quando o Galopira é invocado. Tem bastante. Macaco Shiba, quem mais? Tem o Pagamarreco, É verdade, não tinha pensado. Mano, tem o Pagamarreco, cara. Alguém tem que avisar o Elber pra colocar na lista o Pagamarreco, mano. Tem o Pagamarreco. É true. O que seria a segunda evolução do Galopira? Nah, que nem dá ideia. É melhor já deixar banido, já pra não ficar dando ideia. Porque o chat começa a ter ideia. E assim, aí o bagulho alastra. Vocês estão ligados como que a coisa funciona, né? Multicórnio prateado, tá aí. Né? O Galopira vira frango assado maluco. Eu não consigo. Não. Deixa só por aí. Só não, né? Mas é isso, galera. Temos, então, o Marcelo fazendo os cortes. Para você pôr o Marcelo para trabalhar, basta entrar no formulário, preencher o formulário, né? Com a sua sugestão e ganhar aí o seu R$1 por sugestão aprovada em Bitcoin. Né, cara? De pouquinho em pouquinho, né? Você já está assistindo o Morning Crypto, Viu um negócio que ficou legal? Põe lá na planilha, cara. Ó, galera, vocês viram que tá devagar aqui, né? Não tá tão ligeira, não, a galera preenchendo aqui. A planilha tá indo aí, ó. E tem o link da planilha, que é pra mostrar transparência também. O que foi aceito, o que não foi aceito, o que foi pago, não foi pago e tal. Então tá aí, né? Tá aí, é só entrar, fazer a sua sugestão.
receber seus satoshis e pôr o Marcelo para trabalhar. Pôr o Marcelo para trabalhar. Bom dia, doutor Balotin. Não tô ouvindo a live, eu só abri e tô imprimindo umas paradas aqui. É, o Balotin invocou, você sabe como que é, né? Essas coisas meio do além, né? Você invoca, os caras aparecem, né? Vacila pra tu ver. Vacila, você invoca, a coisa, né? Surge aí, né? Então é isso, tá aí o recado. Fortes Morning Crypto. Tem o canal, tem o formulário, contribua, ganha um satoshis por ajudar. E cara, na boa, são 223 episódios. Tem conteúdo pra caramba. Não, que mané invocar. Galopira, você sabe como que invoca, né? Tem o feitiço lá do Galopira lá, chama Hype Train Level 5, né? Pra invocar o Galopira. Não vem com historinha, não. Não é assim, não. Né? É, pois é. Tem muito tempo de conteúdo. Muito tempo de conteúdo. Não tem 1.000 horas de conteúdo ainda. Mas tá na casa das quase 700 horas de conteúdo. Com certeza. Né, da última vez que eu vi, tava 650, alguma coisa assim. Já faz um tempinho. Babillions, bom dia, meu cara. Olha lá, invocou, apareceu, mano. Eu falo coisa ruim. É inacreditável. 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 Fala coisa ruim, aparece assim, ó. Oi, tá mais quase, né? 700 tá perto, tá mais pra 1.000 do que pra mim, né? Tá perto. Vai chegar lá. Beleza, então dados os recados, lembrando que, na final da live, sempre tem um sorteio de satoshis, mais 2 vezes o valor em bloquitos, é só digitar satoshitos no chat. Digitou satoshitos no chat, no final da live tem o sorteio, você se inscreve aí automaticamente. Mandou satoshitos, está inscrito. Vamos para a pauta de hoje. Ah, pauta de hoje nada, tem o Paga Marreco, né? O Paga Marreco de hoje, a gente ficou de ver a variação do Algorand, se ela estaria positiva ou negativa. Foram 2.045 bloquitos de 7 participantes. 57% apostou que o Algorand estaria positivo. 43% achou que estaria negativo hoje. Não vá pagar errado. Não vou patetar hoje. Não vou patetar hoje. Então, que rufem os tambores. Hoje eu não tô abalado. Eu tô abalado por outras questões, mas eu não tô abalado assim. Não é tão recente, né? Já deu tempo de digerir. Então, que rufem os tambores. Vamos ver que pé que ficou a avaliação da Algo. Menos 3,72. Mostrando que tudo que sobe, desce, né? Mas, assim, deu uma estabilizada, mas não já estava, né? Como que tava pague um mês? Pague errado, por gentileza. Perdi. Não vou pagar errado. Não vou pagar errado. Ó, continua aqui em queda, né? A galera, a notícia lá de que o Algorand vai patrocinar a FIFA foi uma coisa meio momentânea, né? Parece que não foi suficiente, assim. Deu uma pampada. E aí a coisa voltou pra onde tava, assim, ó. Só teve um Vale dos Desesperados aqui. Aqui é o Vale dos Mão Frouxa, né? Isso aqui chama Vale da Mão Frouxa. Vale dos Alfaceiros, não é isso? Que é o nome, né? E aí deu aquela pampada com a notícia do patrocínio lá pra FIFA. Aí aqui já deu uma normalizada de novo. Então, negativou. Deixa eu pôr o mouse aqui embaixo, ó. Negativou, não vou nem passar por cima do outro. Negativou. Quem apostou em positivo, eu só tenho a lhe dizer, meu amigo. Paga Marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago, né? Daqui não vai mais, não vou nem passar o mouse lá pra não ter risco, né? De passar e sair o clique lá. Voo de galinha, né? É voo de galinha, foi o Algorand aí, coitado. Aqui, ó, os caras esquecem que o mercado cripto é o melhor mercado do mundo. Pois é, mano. Ele é muito insano, né? É muito insano. Quem gosta de parque de diversões, adora, fica olhando pra tela e fala, ixi, é agora. Ixi, não é agora. Tem até o SoundCloud. Como que é o SoundCloud? Não.
O som aí do... Do Foi a Zero, como que era? Eu esqueci o som lá. O som de alerts, sound alerts, aí. Então, sound alerts aí, do cara lá que a gente viu fazendo quando teve o rug pull lá da... Como que era? Squid Coin, lá da, do jogo do Round 6. Os caras fizeram a Squid Coin lá, deram um baita... Essa aí, acharam! Acharam, mano. Foi muito bom esse dia, cara. Esse dia foi muito bom. Meu Deus, cara. Já tá na live. Essa aí, mano. Nossa, que essa foi ótima. A gente viu o vídeo, a gente viu no dia que aconteceu o cara gritando na live dele quando os caras deram o rug pull lá na Squid Game. Né? Os caras deram o rug pull lá. E, mano, o bagulho simplesmente, assim, desapareceu, virou vapor, virou pó a moeda, né? O cara mandou essa, mano, essa aí eu tive que clipar e virou áudio aqui, virou áudio. Igual a dos Bitcoin também, vira tudo áudio aí. O cara faz as palhaçadas, ela vai virando áudio, né? Pois é. Só o WoW dele já é épico, total, fato, é só o WoW já é épico. Então tá pago, digitou Satoshitos, participa do sorteio, não vacile, participe do sorteio. Hoje a gente vai falar aí, ó, que Coreia do Sul, interessante Coreia do Sul, viu? Coreia do Sul tem uma parada meio chata acontecendo lá, mas tem uma parada legal também. Vamos falar aí de El Salvador, e El Salvador a coisa não parece estar tão bonita por lá, a gente vai ver aqui. Isso pode impactar o mercado global de Bitcoin, tá? Pode impactar. Vamos falar sobre Comissão Europeia. Interessante coisas que a Comissão Europeia passou a reconsiderar, ou a considerar, né? A hora que eles pararam para pensar um pouquinho, eles começaram a considerar algumas coisas que estavam deixando passar. Márcia, bom dia, bem-vinda aí. Bem-vindo, galera que tá chegando. Vai se juntando aí no auditório virtual aí do Blocoverso. Pega sua jarra de café. E vamos, que tem bastante coisa interessante hoje. Então, tem boas notícias aí dos reguladores europeus. Quer dizer, boas notícias. Obviamente, não é lei, né? É só que o fato de pararem para pensar e reconsiderar alguns aspectos pode ser muito interessante para a gente como um todo, né? Porque a gente tem que olhar que é um mercado global. Uma coisa impacta a outra. Vamos falar de Estados Unidos, vamos falar de SEC. Nossa, vamos falar de SEC, Estados Unidos, regulação, vamos falar da SEC, né? Da prima SEC aí, que de vez em quando aparece aí no chat e tal. Nossa, vamos falar do Wall Street Journal e suas previsões para o mercado cripto. Caras. Vamos falar de Coinbase e Goldman Sachs. O que a Coinbase está fazendo de brincadeirinha com a Goldman Sachs? Interessante o modelo, viu? Vamos falar de coisas que aconteceram no Ethereum aí, interessantes também. Vamos falar de... Nossa, a wormhole que foi hackeada num hack gigantesco de mais de 300 milhões de dólares. Cara, os caras fizeram um assédio legal num cara aí. E, mano, que treta. Ancap Cripto, bom dia, cara. Obrigado pelos 8 meses, viu? Tamo junto. Vamos falar sobre Vitalik Buterin. E suas previsões... Não é previsões. Seus anseios. Vamos falar sobre os anseios de Vitalik Buterin aqui. Vamos falar sobre computação quântica e como que ela pode ajudar. E como ela está ajudando de verdade... A computação quântica atual já está ajudando de verdade o ambiente cripto. E não é com estou fazendo um blockchain aqui que protege contra a computação quântica. Não é isso. Não é isso. Mas a gente vai falar sobre como a computação quântica está ajudando, inclusive, o ambiente cripto. Né? Dá para tirar bons proveitos aqui do que os caras estão fornecendo de inovação. Vamos falar... Ou fatores que fazem o seu NFT um sucesso. Essa é boa, né? Para quem quer criar os seus NFTs, quer criar suas comunidades, quer trabalhar com as comunidades, pode ser que tenha um caminho interessante.
Vamos falar de Bored Apes, cara, que tá na pauta ainda. Não vai sair tão cedo da pauta. Os caras conseguiram fazer uma parada que vai deixar eles na pauta durante um tempo. E vamos falar sobre novas empresas entrando no universo de Web3, de metaversos, de NFT. Vazou o NFT do bloco. Não, o NFT do bloco já tem, pô. Tem uma porrada. Lá é só entrar lá, opensea.io/bloco. Uma galeria maravilhosa, com vários NFTs lá. Mas hoje não tem NFT novo, não. Hoje não. Vamos lá pra pauta de hoje, então. Começando, tu falou de sucesso. Ah, sim. Sem dúvida, é sem dúvida, né? Vamos para a Ásia. Vamos dar um pulo ali na Coreia do Sul. A gente já tinha visto que o presidente da Coreia do Sul é um cara bem crypto-friendly. Ele fez a campanha, vendeu NFTs para fundear a própria campanha presidencial. E entrou. E o cara mandou o seguinte lá. Ele falou, ó, galera, não vai passar nenhuma lei querendo taxar a cripto até que ela esteja adequadamente regulada. Não é como estão fazendo na Índia. Primeiro taxa, depois regula. Hoje é Star Wars Day? Nossa, cara, eu não sabia que hoje era Star Wars Day, não. Ou pelo menos não lembrava. Agora eu tô lembrando, você fala isso todo ano pra mim. E todo ano eu esqueço. É mais ou menos a Miriam com o nosso aniversário de namoro e casamento. Todo ano eu esqueço, né? Então passa. May the fourth be with you. É, agora caiu a ficha. É verdade. Mas então, a Coreia do Sul, tá? Deixando essa aspas do lado aí, de lado. A Coreia do Sul, o novo presidente da Coreia do Sul, se mostrando realmente, realmente amigável em relação às criptomoedas, disse que não haverá impostos sobre criptomoedas antes que o governo discuta e crie uma regulação, um arcabouço regulatório para permitir que a coisa ande adequadamente no país. Estão dizendo que essa regulação pode ser que só saia em 2024. Animal, né? Cara, Índia, como que a Índia tá fazendo? Taxa em 30% a receita. Agora em julho, 1º de julho, mais 1% por transação. E depois a gente discute regulação. Pois é. Então, cara, eu acho que isso é super positivo, ó. Inclusive, estavam passando uma regulação lá para taxar em 20% nos ganhos de investimento. Acima de $2,100 por ano. Barro? Fala, você vai passar projeto de lei para taxar? Mas não tem uma regulação ainda adequada? Sinto muito. Não vai taxar. Achei interessante. Até agora, a gente não tem visto. Muitos dos países estão indo num caminho contrário aí, né? Ou taxa e bloqueia. Ou primeiro bloqueia e depois desbloqueia a taxa. E regulação vem quando der. Aqui parece que na Coreia do Sul é, cara, vocês vão fazer isso direito. Vocês vão entender do que se trata. Vão discutir uma regulação. Depois que a regulação for implementada, a gente volta e fala aí se vai ter taxação ou não. Né? Achei interessante. E El Salvador, a notícia de El Salvador não é tão bacana. El Salvador tem uma dívida que deve ser paga em janeiro. E é uma dívida de nada mais, nada menos, $800 milhões. Não é uma dívida baixa. Vamos combinar que $800 milhões é uma dívida considerável, né? Dívida considerável. Estão especulando a capacidade de El Salvador de pagar esta dívida.
Por outro lado, outra especulação que estão fazendo é que a emissão de títulos de dívida lá na casa de 1 bilhão poderia ajudar ou criar meios de El Salvador honrar esta dívida. E aí temos um problema. Se El Salvador faz uma captação do bonde do vulcão, faz uma captação lá de 1 bi e usa 800 milhões para pagar dívida, quanto que sobra lá para a cidade Bitcoin? Sendo que eles falaram 500 milhões para serem investidos em infraestrutura da cidade Bitcoin, da Bitcoin City, e 500 milhões vão ficar em Bitcoin. Por sei lá quantos anos, 6, 10 anos. Eu não sei se eles podem fazer isso, uma vez que o bonde do vulcão lá, a regra dele tá muito clara. Só que, se uma coisa estiver ligada à outra, e o governo estiver esperando para fazer a emissão desses títulos de dívida, para pegar parte desse dinheiro, para pagar parte ou totalidade, se for totalidade, F Bitcoin City, né? F fundo de 500 mil de Bitcoin. Pode ser um revés gigantesco para o nosso mercado, né? Porque o mercado inteiro se movimentou positivamente graças a essa virada de chave que deu lá em El Salvador. O mercado deu uma aquecida monstruosa por causa de El Salvador. Os anúncios, o marketing e essa coisa toda, né, espalhafatosa que fizeram. Então, o que acontece? Já foi o bonde do vulcão, foi postergado para setembro. Caso ele precise ser postergado novamente, não tem como fazer, não tem como levantar esse recurso antes de janeiro mais, né? Porque aí fica muito pro fim do ano, talvez vá ficar aí para 2023. E essa especulação, será que El Salvador vai ter condições de pagar essa dívida? Será que eles vão dar default? Será que eles vão dar uma rolada na dívida, né? Vão dar uma bica na dívida para jogar ela para frente? O que acontece é que, assim, a gente sabe que El Salvador não é um país famoso aí pela sua ética, pelos seus políticos corretos e tal. É, tem a coisa que fez bastante barulho aí da terra do Bitcoin, ser super amigável e tal, mas o país enfrenta muitos problemas de corrupção. Enfrenta muitos problemas de crimes. Em geral, né? Crime de gangue, crime tráfico, é político, é corrupção. Tem uma porrada de problemas em El Salvador. É, não é um país rico. Uma democracia forte, sólida. Não é. Estão construindo uma coisa interessante em cima do Bitcoin, mas tem lá suas fragilidades que a gente tem que considerar. Então vamos continuar acompanhando, porque, é do interesse de todo mundo que saia o bonde do vulcão, mas não é do interesse de ninguém que essa grana do bonde do vulcão seja usada para pagar essa dívida que vence em janeiro. E como vai ficar? Porque na hora que tem que pagar a dívida... Ah, não, é tudo lindo, o dinheiro tá separado, é para isso, aquilo. Mas na hora que chega lá os caras e aperta e fala, e a dívida aí? Você vai dar calote? Os caras vão se mover para fazer alguma coisa. É um acerto, é parcelamento, é joga para frente e tal... Nike perguntou, você acha que eles estariam usando Bitcoin para lavar a grana dos narcos da região? Ou acha muito teoria da conspiração? Eu acho que é mais teoria da conspiração, Nike. É, o volume de Bitcoin lá não é tão alto, que tá rolando lá em El Salvador, não é tão alto. E tem o lance da transparência, né? Então fica difícil, não é fácil. Assim, eu acredito que Bitcoin seja usado para crime, assim como outras criptomoedas no mundo todo. Mas eu não sei se o Bitcoin é a melhor para se fazer isso, né? E eu não sei. Não parece que El Salvador tá com um volume tão grande
de transações que desse até margem para se pensar nisso, saca? Porque, vamos supor, o volume é pequeno. O volume é pequeno. Qualquer coisa que aconteça meio fora da curva, cara, você identifica muito rápido. É muito rápido. Né? Vai aparecer. Se, por exemplo, ela tivesse, nossa, a adoção do Bitcoin no país está em 20%. É muito. Eu acho que, pô, 20% para uma população que mal tem internet, eu acho que é muito. Mas, 20% ainda é pouco, né? Se parar para pensar no total, assim. Aí, de repente, começa a ter um ponto lá que, nossa, tá convertendo muito Bitcoin, não sei o quê. Cara, os caras encontram rapidão. E parece que o Nayib Bukele, ele tá à caça desses caras. Quem tá fazendo as custódias dos Bitcoins, inclusive, lá pelo país, parece que é a Bitso. Eles fecharam um acordo com a Bitso. É uma exchange monstruosa. A Bitso foi a primeira, se eu pouco me engano, eu acho que é isso. A Bitso foi a primeira exchange regulada do México. 100% batia no peito. Somos a primeira exchange 100% regulada. Eles gostam desse mote, né? E são eles que estão fazendo a custódia dos bitcoins lá em El Salvador. E o lance do bonde do vulcão aconteceria através da Bitfinex, né, com o projeto lá com a Blockstream. Então, o fato... A Bitso faz a custódia do país, a Bitfinex faria o bonde do vulcão. Cara, são duas exchanges muito grandes. Muito grandes. A Bitso é monstruosa aqui na América Latina. A Bitfinex no mundo. Então, assim, eu acho que passar despercebido por eles, eu acho meio difícil, saca? Então, você tem um país que tem um volume relativamente pequeno. Você não tem grandes distorções na movimentação saindo do país. Porque vai aparecer. Pessoa sem lavar o dinheiro do narco e aparecer, né? Então, eu acho que não. Alguma coisa, eu acredito que sim e que o pessoal já continue usando como deve estar usando desde sempre. Mas é difícil, ainda mais com o Bitcoin, com essa transparência toda, com a qualidade de serviço aí que a Chain Analysis está fornecendo. Chain Analysis, Elliptic, CipherTrace, que é da Mastercard. Cara, esses caras aí, eles estão na cola. Os caras têm milhões e milhões e milhões à disposição só para aprimorar os processos de investigação on-chain aí sobre o que acontece no mundo cripto. Então, exchange provavelmente não vai ter volume, não vai aparecer. As principais exchanges que estão em contato com o país, Bitfinex e Bitso, fazendo a custódia dos Bitcoin dos cidadãos, tem condições de fazer um bom KYC, tem suas políticas anti-lavagem de dinheiro e tal. Então, não sei. A Mizinha mandou uma situação utópica. Imagina se a comunidade de cripto fosse maior e ele metesse o calote real para fazer a Bitcoin City, acho que ele ficaria como presidente por muito tempo. Tem prós e contras, né? O país, quando ele recorre ao FMI e pega uma grana emprestada com os caras lá fora, é porque tá precisando. É porque, mano, ferrou, precisa apagar algum incêndio. O cara não faz isso de graça, porque é igual assinar um contrato com o capeta, né? A demônia não tá no chat ainda, mas é igual assinar com o capeta. Se você dá um calote desse, você fica numa situação pior frente ao mundo. Você perde credibilidade como governo, como país pagador. E aí o país tá ferrado, ele vai ter que depender, realzaço assim, do bonde do Bitcoin fazer muito sucesso. Mas qual o fôlego? Ele manda, mas tem dívida, né? Manda. O cara manda, fala assim, eu quero que você se lasque, não sei o quê. Mas, putz, cara, dívida tem que pagar, né? Dívida tem que pagar. E aí, se ele faz uma coisa dessa, cara, hora que o país precisar, porque já tiraram as notas de crédito do país. Ou seja, investidores qualificados ao redor do mundo, esses caras que levam indústrias,
grandes marcas, coisas assim, na hora que eles vão entrar, os caras têm, alguns dos grandes, eles têm termos falando assim, a gente só investe em países que têm uma classificação adequada. São países que não são mal pagadores, não são caloteiros. Então os caras não podem, muitas vezes, nem vender, nem investir, nem estabelecer uma indústria. Imagina, só pelo fato de repente cair como mal pagador e caloteiro, por mais que ele levante dinheiro com a Bitcoin City, que levante um bilhão não é suficiente para manter a economia do país, principalmente se ela não for capaz de atrair novos investidores para o país. Que é uma das ideias da Bitcoin City. Poder trazer investimento de fora, tanto no real estate, quanto, pô, produção, indústria, essas coisas, né? Que vai gerar emprego, vai gerar riqueza pro país. Tem um grupinho aí que acha que é ruim, né? Ah, tem um cara de uma indústria, ele é dono da indústria. Cara, mas esse cara tá gerando emprego. O cara tá gerando riqueza. Tá fazendo a economia girar, né? Só o fato de se estabelecer uma universidade em uma região. Olha o ecossistema que se constrói ao redor da universidade. Quanto que não gira a economia dentro daquela cidade? Por isso que muitas vezes é interessante uma cidade pequena, só o fato de colocar uma universidade, cara, é estacionamentos, bares, até lugar que vai imprimir coisas, sei lá. Hoje ainda tem impressora, ainda tem, né? Faculdade, o pessoal ainda pede pra imprimir um monte de papel inútil lá. Depois você vai rasgar e tocar fogo, fazer balão galinha, né? Ainda faz. Tudo isso gera dinheiro. E faz diferença. Agora imagina, a gente tá falando de uma faculdade. Muita gente acha que não é nada. Agora imagina a indústria, quantas pessoas não emprega, quantas coisas não se constroem ao redor, né? O ecossistema que é construído. Balão o quê? Balão galinha, Dani. Balão galinha, pô. Balão galinha. Todo mundo conhece balão galinha, não conhece? Pô. Qual é, mano? Ô, Dani, tu é do interiorzaço, cara. Eu sei que você sabe o que é balão galinha, pô. Não vem com essa, não. Vem dar... Vem fazer graça. De onde você tirou isso? Como assim, Dani? Tirei isso, mano? Balão galinha, pô. Não é balão galupira, não. É balão galinha. Ah, você tá me zoando. Que é isso, Dani? Vem dar uma de... Ah, eu sou civilizado agora. Você, ainda. Prazer de mim. Ah, não. Eu sou do interior, nunca ouvi falar disso. Mano. Olha lá, olha o outro também. Os bote tudo aí, querendo, fazendo complô. Vocês são tudo da gangue, cara. Eu não acredito em vocês, não. Esse chat aí. O que é balão galinha? Pô, vocês estão de brincadeira comigo, mano. Eu não vou puxar um link do que é balão galinha. Procura no Google aí. Porra, mano. Quem nunca fez balão galinha, mano? Balão galinha não existe. Pô, mano, lógico que existe, mano. Ah, não, velho. Vocês estão dizendo... Parei, pausa na live. Porra, é essa, cara? Vocês estão me zoando. Não é possível. O cara vem falar que é do interior e não sabe o que é balão galinha. Vocês são de que interior, cara? Porra, cara, aqui, ó. Galerinha do YouTube. Como fazer um balão de jornal ou então uma galinha choca. É bem simples. Ele você chama de galinha choca esse aqui. Do jornal, é lógico. É um balão galinha. E precisa do fósforo para acender. É bem Porra, simples. Mano. Você pega esse jornal, amassa. Vocês nunca fizeram balão galinha, mano. Tomar strike da galinha agora, né? Aí, porra, cara. Quiser amassar o jornal. Tá aí, ó. Aqui, cara, não acredito que vocês nunca viram balão galinha. Vão aprender na live como faz balão galinha, mano. Você junta as Olá, o Rodrigo RCM sabe, cara. Vocês estão zoando comigo. Não, vou até fazer um moment. O dia que o Morning Crypto ensinou a fazer um balão galinha. É só você pegar elas. Tá aí, no chat. Se às vezes tá aí, pode pegar o moment. Acabei de publicar. E é isso aí. Nosso balão está pronto. Mereceram agora é só moments, soltar. Cara. Que isso? Vocês estão de brincadeira galerinha. Comigo. Agora é bem simples. É só acender as quatro pontas do balão. E se você não conseguir acender as quatro, conforme o tempo, né? Aí não tem problema. De vez em quando ele sobe.
Olha lá, mano. Olha lá, já errou, já errou, mano. O balão galinha vai ficar penso, não vai subir tudo torto, cara. Tem que botar fogo nos quatro cantos, mano. Não vai, vai. Zoou o balão galinha, não vai decolar. Olha lá, vai subir? Por que tá fumaçando a roupa toda aí no varal, Caio? Por que tá fumaçando a roupa no varal, Caio? E... Porra, Caio. Ó, mas voou, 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 voou. E às vezes o vento também desfarela o balão. Voou, voou. Que é isso? É balão galinha, cara. Você tá pra fazer balão galinha no Morning Crypto. Obrigado, Caio. Aprenderam a fazer balão galinha? Vamos encher o saco. Eu não sei o que é balão galinha. Cara, vocês estão de brincadeira comigo. Vocês estão de brincadeira comigo. Esse galera, sou do interior. Cara, que interior que você é se nem balão galinha tu conhece? Vocês estão de brincadeira comigo, mano. Balão galinha, cara. Porra. Todo mundo conhece balão galinha, mano. Faz uma baita de uma sujeirada no quintal isso aí, cara. É, a mãe fala, vai pra rua. Aí você faz o balão galinha, ele bate nos fios, nos postes, né, na fiação. E cai no vizinho, aí o vizinho fica a pá, porque ele levanta voo e pousa na garagem do vizinho. Pousa em cima do carro do vizinho pegando fogo ainda. Aí o vizinho ficava a pá do balão galinha pegando fogo no carro, em cima do carro do cara, zona pintura. Que eu inventei nada, cara. Um menino aqui, ó, de sei lá de onde ele é, cara. De onde que é? De 2016. De onde que o Caio... Sei lá de onde o Caio é, cara. Mas o Caio bota fogo nas paradas aí. Foi lá, pô, fazer balão galinha embaixo da roupa da mãe lá e... Pois é. Ele tá acendendo outras, né? Ele tem mais balão galinha preparado lá. Ele tem mais balão galinha preparado. Que historinha, hein? Não sei o que é balão galinha. Estão de brincadeira comigo, mano. Que é? Vai, pô, vai entrar balão galinha pra fauna do bloco também? Era só o que me faltava. Era só o que me faltava. Dicionário balão galinha na fauna do bloco. Pô, cara, isso aqui é cultura popular, meu. Isso aqui não tem essa. Galão balinha. Olha lá, só que me faltava, cara. Balão galinha pro galo pira. Nossa, o galo pira num balão galinha, né? O galo pira num balão galinha. Porra, mano. Essa é boa, essa é boa. Essa é boa. Bom dia, Kim. Bom dia. Nossa, cara. Os irmãos, né? Os irmãos, o galo pira e o balão galinha. Pois é. Ai, meu Deus do céu, cara. A que nível chegamos? A que nível chegamos? Isso aqui, ó, pra quem tá chegando agora, esse é um canal onde a gente discute o ecossistema de criptomoedas e blockchain, né? Bitcoin first. Mas aqui tivemos uma aula sobre como fazer um balão galinha pra galera. Olha lá, Milton Amâncio conhece balão galinha também, cara, na Bahia. Como que o Túlio não vai conhecer ali pra cima? Não vem de Goré pra cima de mim, não, cara. O Tuco querendo meter o louco, aí o bote louco, cara, que é isso, né? Boa, boa, André Julião, boa. Tá batendo no noroeste, mano? Vai pra represa Guarapiranga? Vai lá fazer um kite? Boa, mano. Que boa. Oh, uma virada de vento bateu no noroeste ali. Sempre vem. O vento fica bom. Olha lá. Aprenderam a fazer balão galinha? 30 nós o vento hoje. Minha nossa. Vamos voltar pra pauta de hoje. Já falamos de balão galinha. Vamos falar de velejar agora também. Meu Deus. Ô, ventinho de 30. 30 nós é bom ali, né? Vamos combinar? Pintinho é bom mesmo. Bom, vamos continuar. Então, estávamos falando aqui de El Salvador. Depois dessa parada dramática, que a galera do chat veio me convencer que não sabia o que era balão galinha. Ah, brincadeira. Se não sabia, agora tá sabendo, né? Não sabia, agora tá sabendo.
Imagina mandar o Marcelo fazer um corte de como fazer um balão galinha. Manda lá, o Marcelo vai fazer. Então, galera, é isso. Temos um risco aí em relação a El Salvador. Vale ser pontuado, vamos manter isso pontuado, né? Mas vamos continuar acompanhando, porque isso aí pode trazer um certo impacto em todo o ecossistema de criptomoedas, porque uma falta de confiança em El Salvador como um todo pode impactar. Se positivamente ou negativamente, só descobriremos na hora e se acontecer, né? Pode ser que o pessoal do Bitcoin fale, ah, deu calote, aê, vai lá e sobe o valor do Bitcoin. Tá todo mundo eufórico. Mas aí depois eles caem na real e falam assim, putz, mano, ferrou. El Salvador não pode mais fazer, não consegue fazer mais nada. E agora? Então vamos acompanhar. Já na Europa, já aqui na Europa, olha só. A Comissão Europeia emitiu um relatório que sugere que eles estão reavaliando a maneira de regular DeFi aqui nestas terras. Olha só que interessante. O Patrick Hansen, esse cara está participando diretamente da Comissão Europeia discutindo esse assunto. E a Comissão Europeia lançou um documento de 67 páginas. Quanto? 62, né? Tem mais. É que os caras não sabem fazer numeração de documento, né? Papagaio maior que balão galinha. Concordo, Túlio. Papagaio não bota fogo em ninguém, né? Então, nesse documento aqui que eles estão trabalhando, deixa eu ir lá para a página 53, que é onde tem informação que nos interessa. Eu acho que vai estar por aqui. 54, 53. Tá aqui. Então, o que acontece? Ó, deixa eu voltar um pouquinho antes. Na página 43, na página 43 deste documento, cujo QR Code está na sua tela, só dá uma pistolada aí no QR Code, ou você tira print dessa tela, ou você clipa e dá uma pistolada depois, mas tirando o print, colocando lá no Google Fotos, lá no aplicativo do Google Fotos, você consegue escanear esse QR Code, tá? Então eles começam a fazer uma leitura sobre o que é o DeFi. O que é o DeFi? E o DeFi, eles fazem uma leitura correta. Olha só. O DeFi, que é uma maneira, uma forma emergente e nova de intermediação autônoma do mercado financeiro em um ambiente descentralizado, que é impulsionado por software e smart contracts em blockchains públicos, que envolve um acesso não controlado a serviços financeiros de uma maneira quase anônima, utilizando crypto assets. Cara, sem brincadeira, essa foi uma das melhores versões que eu li até hoje sobre uma definição de DeFi. Tá muito boa. Imagina que tá caindo nas mãos da Comissão Europeia um documento que faz uma definição adequada do que é um DeFi. Sabe por que que isso é interessante? E olha só. A partir do momento que começarem a aparecer as soluções privadas que não sejam em blockchains públicos, não serão considerados DeFi. Se não for num ambiente descentralizado, não é DeFi. E aí, se não é DeFi, é CeFi, seja regulado adequadamente, como uma exchange centralizada. Não é? Eu acho, cara. Olha só. Então eles falam aqui, ó, que o DeFi utiliza aqui como approach, né, os smart contracts no core dos serviços financeiros, no centro dos serviços financeiros, na sua forma mais pura. E executam todas as transações em blockchains públicos. De novo, trazendo transparência absoluta a todos os dados associados.
Dizem que continua muito pequeno em relação ao mercado tradicional. É fato. O DeFi tá crescendo. Fato também. E aí eles começam, então, a partir daí, a trabalhar. Se faz a mão da piada, se chega a coçar, né? É, total, total. Eu já vou até, já vou deixar aqui como crédito, tá, Balotin? Né? Se faz. Vou deixar, ficou como crédito. A hora que você fizer a piada, eu né, já tenho crédito. Aí a gente deixa, tá acreditado, né? Tá com crédito aí. Então é interessante que os caras vêm falando, olha só. O fato de emergirem os DeFi, eles podem ser vistos como o próximo passo no desenvolvimento dos ecossistemas de criptoativos. Diz o documento. O objetivo do primeiro blockchain público, tá claro aqui, o blockchain do Bitcoin com letra maiúscula, de Bitcoin Blockchain, foi servir como uma alternativa peer-to-peer de dinheiro eletrônico, de um sistema de dinheiro eletrônico, que é independente do sistema bancário. O total supply, o total de moedas de bitcoins, e ele faz corretamente bitcoin com letra maiúscula quando você fala do protocolo, bitcoin com letra minúscula quando você fala das moedinhas. Tem um cap total para evitar essa zona, né, que a gente conhece de ficar imprimindo dinheiro. E a sua emissão é designada como recompensa pelo processamento de transações. Boa! Muitas novas implementações de blockchain, desde então, passaram a existir. Algumas apenas copiando blockchains existentes ou através do desenvolvimento de algumas coisas mais inovadoras. O tipo mais inovador desse momento ele cita como Ethereum, que introduziu o conceito de smart contracts e coloca o ecossistema de criptoativos num nível novo. Enquanto as implementações anteriores de blockchain apenas permitiam a transferência de tokens nativos, os smart contracts do Ethereum permitiram a criação de um número ilimitado de novos tipos de tokens no mesmo blockchain. Essa parte eu faço uma ressalva. No Bitcoin, já existiam as Colored Coins. Em, sei lá, 2016, 2015, 2016 a gente falava de Colored Coins, né? Que permitia a criação de tokens. Não, 2015, 2016. Você já tinha Ethereum. Tá falando 2013, 2012, 2013. 2012, 2013, né? A gente, era isso? Cara, eu tô confundindo. Ou 2014. É nessa época, 2013, 2014, 2012, 2013, 2014. A gente já tinha funcionando as Colored Coins. Deu um bug mental aqui, né? Depois virou Colu e tal. É, eu tô tentando lembrar da época que teve a treta por causa do aumento do Upper Return, que teve uma discussão grande. Baixou pra 40 bits, bytes, depois aumentou de novo. Mas tô com um bug mental. Mas é nessa época, é de antes do Ethereum, né? Tanto é que o próprio Ethereum é um apanhado de tudo que estava sendo construído ao redor do ecossistema do Bitcoin e foi colocado num protocolo só. Então, criação de tokens, criação de camadas de segundo nível com mais inteligência, a própria criação dos NFTs, tudo isso já estava sendo feito no Bitcoin naquela época. O Ethereum trouxe e agregou tudo dentro de um só ecossistema, né? Dentro de uma só chain. Antes as coisas estavam sendo construídas aí, satélites ao Bitcoin. Mas então, essa parte aqui não foi exatamente o Ethereum que criou, né? Isso aqui já existia no Bitcoin através das Colored Coins. Mas os ICOs de maneira irrestrita aconteceram aí por causa do Ethereum, né? Lançamento de muitas coisas. Então tá aí, eles vêm explicando o crescimento do DeFi, como que o mercado vem se desenvolvendo na Europa, né? Teve aqui, ó, vim em crescimento constante até outubro do ano passado. Aí os caras começaram com esse monte de palhaçada aí que a gente vem comentando e tá caindo, né? Tá caindo. Mais ou menos,
a quantidade de uso aqui de DeFi nos diversos países aqui da Europa, de transferências, né? Nos serviços e tal, por volume de transações. Então, olha só, transações acima de 10 milhões de dólares estão aumentando de outubro do ano passado para cá. Olha só que interessante, embora o ecossistema desenvolvimento do mercado esteja diminuindo, há um aumento do volume de transações de altos valores. O volume de transações. Então, ó, os volumes abaixo de 1K estão diminuindo. Mas o volume de 10 milhões tem aumentado. A galera tá com grana, hein? Estão transferindo dinheiro pra caramba. Mas o gráfico que mais me chamou a atenção foi esse aqui, ó. É que eu vou chegar lá. Tava na página 53. Aqui, ó. Olha que interessante. Eu achei esse gráfico muito bacana, muito bem elaborado, né? É, tem a fonte dele aí na tela. Cara, você tem a camada que faz o settlement dos pagamentos. Settlement dos pagamentos. Conciliação. É a camada de conciliação, que é o próprio blockchain do Ethereum ou o protocolo com o asset ativo. Né? Então, ele meio que se mistura aqui como o Ether em si, que é o token do Ethereum. Ele fica na camada de ativo e fica na camada de conciliação. O blockchain do Ethereum na camada de conciliação. Ao lado do token do Ethereum, você tem os tokens ERC20 e os tokens ERC721. Então, como ele é o token nativo que funciona no blockchain nativo, ele ocupa aqui as duas áreas, né? Fica na camada de ativo e fica na camada de conciliação. Os outros não. Os outros são tokens gerados através de smart contracts e tem diversos tipos. Eles ficam numa camada de token. Em camada de protocolo, aí você tem as exchanges, você tem as camadas de derivativos, gerenciamento de ativos, empréstimos. Aí você tem as camadas de aplicação. E na camada de aplicação você tem, cara, aplicação para tudo, né? Você tem aplicação, você tem marketplace, você tem aplicativos em geral, né? Você tem aplicativos, até MetaMask, entra aí. E aí você tem uma camada que eles chamam de aggregation layer. E essa parte aqui, para mim, foi uma novidade. Embora a gente consiga perceber essa camada no ecossistema, eu não tinha pensado que ela teria um nome exclusivo. Uma camada de aggregation layer. E a aggregation layer é justamente essa camada que permite a interoperabilidade entre as diversas aplicações em diversos protocolos diferentes. Porque cada protocolo tem as suas aplicações específicas. E você tem uma camada acima dessa camada de aplicação que está se comunicando com outras aplicações de outros protocolos. Não somente no Ethereum, inclusive entre outras redes. Nunca tinha pensado numa camada, numa aggregation layer. Para mim é super interessante entender que a galera está fazendo esse estudo. É um estudo acadêmico, provavelmente, né? Deve ter saído aí de algum paper. Aqui não, saiu de um estudo do Federal Reserve Bank de São Luís. Sei lá de onde que é esse lugar, né? Mas é interessante essa visão de um aggregation layer. A gente sabe que ele existe, mas a gente não tinha pautado essa área ainda, porque, cara, é uma outra área onde podem existir diversas inovações. E aí, dentro do aggregation layer, a gente vê, pode ser que a gente esteja vendo, inclusive, as bridges interchains. Agora, eu tô meio na dúvida. Esse gráfico aqui, como é todo focado só no Ethereum, eu talvez colocasse ainda acima, numa camada acima, aqui em cima, aqui, mais uma camada interconectando, tipo uma coisa aqui, conectando uma outra rede com outros blockchains.
Saca? Uma camada de Inter. Interconexão. Ou cross-chain, né? Você pode chamar também de cross-chain. Pronto, tá aí. Bonitinho, né? Arrumadinho. Ou também de cross-chain. Pode ser que tenha essa camada acima ainda. Onde que estão os diversos níveis diferentes que estão sendo hackeados nesse momento? Interoperability Layer. Pode ser, Overney. Gostei do nome. Gostei do nome. Eu acho que a gente poderia completar ainda uma camada de Interoperability Layer. Concordo contigo. E conversa com os agregadores diversos, né? E os agregadores das outras plataformas. Concordo contigo. Eu acho que isso aqui pode ser ainda, o DeFi Stack pode ter um outro layer acima aí. Na minha visão, né? Eu acho que faz sentido. Porque eu não tinha visto como aggregation layer, mas prestando atenção no que os caras estão passando aqui, pode fazer sentido mais uma camada acima. Então, esse gráfico aqui, para mim, ele fez muito sentido. Uniswap, Cosmos, Multichain, Polkadot, aquela Polygon... Caramba, Polygon acabou de lançar lá, Supernets. Supernets, que é a Polkadot. Desenvolveria mais tech da Avax. Eu não sei se especificamente da Avax, mas ela conectaria, por exemplo, conectaria a Polygon, conectaria a Avax, conectaria Phantom, conectaria outras redes aí de diferentes ecossistemas. No sentido de parachains. Chains paralelas, trabalhando e umas acessando as funcionalidades das outras, né? Pois é, a gente viu aqui recentemente, né? Acho que a Polygon tá lançando e tá com um fundo de 100 milhões para fazer um projeto muito parecido com o projeto da Polka, da Polkadot. Muito parecido. Então, com 100 milhões lá de projeto para você lançar a sua supernet na rede deles. Tô chamando de supernet. Enquanto a Polkadot colocou o conceito de parachains, eles estão trazendo o conceito de supernet. Outra rede que faz a interconexão entre outras redes também é a Icon, né? Só que a Icon ainda está meio centralizada. A Polka, ela nasce e vem para o mercado totalmente descentralizada. Cosmos, totalmente descentralizada, né? Torchain, totalmente descentralizada. A Icon, ela tem uma performance muito boa, mas ela ainda tem umas camadas de centralização. Ela não está totalmente descentralizada ainda. Inclusive, eu escrevi sobre a Icon para a Convex, o relatório dessa semana. Então, quem assina a Convex deve ter visto um relatório completo aí sobre o funcionamento da Icon, né? Ed, você não acha a segurança da Cosmos ruim? Não acho, não. Eu acho que é... Cara, todas elas, todas as redes nessa camada de interoperability layer, que o bloco, né, PH Overney acabou de nomear, essa camada, eu acho que todas elas estão sujeitas aos mesmos tipos de ataque, que é drenar os recursos da bridge. Então, eu não acho que a Cosmos seja melhor ou pior que a Torchain ou que outras, né? A Polkadot, ela veio com uma coisa um pouquinho diferente, um conceito diferente. Enquanto Cosmos e Torchain, eles querem conectar as multichains já existentes, a Polkadot, ela está abrindo espaço para criar um ecossistema de chains independentes, conectadas na interconectadas através da própria Polkadot. Então, é um conceito um pouco diferente, né? Mas eu acho que também vão ter seus problemas lá. Bom dia, Marco Bruno. Bom dia, salve. Certo, meu caro. Certo. Torchain boa é uma tortinha de limão. Começa cedo. O Balotinho começa, ele toma os Red Bull com o café dele logo cedo. Vem com essas, cara. Tortinha de limão, cara. Tortinha de limão. Cara, que dicionário, mano. Ah, essa foi. E mais...
A ave do Dom Diego também ganha também. Dom Diego. Eu falei que eu nem ia dar essa. O Balotin tava com crédito, né? Mas levou. Continua com crédito. Né? Nunca sei se é fã ou hater. Pô, mano, os caras. Nossa. Voltando. Então, nessa camada de interoperabilidade aqui, as falhas, as vulnerabilidades serão as mesmas. Quem está pensando em conectar diversas chains diferentes estará sujeito a ataques porque eles vão concentrar muitos recursos na bridge. Muitos recursos. E nessa, meu amigo, nessa, vai continuar acontecendo. Então não é a Cosmos foi hackeada, Tor Chain foi hackeada, Multichain foi hackeada. Cara, todas elas, as que não foram vão ser. Né? E as que não foram vão ser. Então, assim, é questão de tempo só. É, não, é porque é. Porque, assim, todo lugar que concentra muito recurso é alvo de ataques. E vão encontrar vulnerabilidades porque o nosso ecossistema ainda é muito imaturo. A galera tá pondo muito, muito, muito dinheiro. Uma expectativa que não consegue ser atingida ainda. Né? A gente vai ter um nível de maturidade. Esses hacks vão acabar. A gente viu na live de ontem. E só nesses primeiros 4 meses do ano, foi 1,6 bilhões de dólares subtraídos no DeFi. E é superior ao ano passado inteiro. Aliás, que é superior ao ano passado e o ano retrasado inteiros. Né? Só nesses 4 primeiros meses do ano. Todos os hacks que aconteceram ultrapassam todos os hacks que aconteceram nos 2 últimos anos. E é um mercado aí que tem mais de 200 bilhões de dólares alocados. 200 bilhões de dólares alocados só no DeFi. No DeFi. Tá? Então tá aí. Tá aí. Aparentemente, a Comissão Europeia começa a mudar a cabeça, ou pelo menos trazer aqui conceitos que são mais adequados, mais corretos, e a partir desse início, né, vamos dizer que está começando agora, os caras começam a repensar a forma como eles vão regular e talvez, e esperamos que não venham com tantas distorções como estão tentando passar lá no MiCA e na regulação onde a Comissão Europeia, o Parlamento Europeu, gostaria de regular a sua wallet. Essa wallet que você guarda a sua criptomoeda com você. Vamos aguardar. Vamos continuar acompanhando. Tá? Isso aqui, para mim, é um passo muito grande e muito bom numa direção bacana. Acho que essa mudança de visão dos caras, ela é importante e enriquece o ecossistema como um todo. Pois é. Eita, perdi aqui meus links. Vamos dar um pulo, então. Saímos da Europa. Temos da Europa. Ah, vamos voltar aqui para as Américas. Né? A gente estava na Ásia, foi para a América do Sul, veio para a Europa. Vamos voltar para as Américas de novo. Nesta onda de regulação, tudo, o Havaí, esse é esse mesmo. Esse lugar aí dos surfistas. Aí, vocês que são surfistas. Que adoram pegar a onda no Havaí. Assistir filme da sessão da tarde, né? Pegando onda no Havaí. Pelo menos em sonho, né? Acontece. Quem nunca, né? Cara, os caras estão passando uma regulação aí que eles vão ter que estudar e encontrar meios para criar uma regulação adequada para o Bitcoin no país. Onda é só onda da Shiba. Nossa, que horrível. Horrível. Que mané onda da Shiba, cara. Não, se liga. Não. Então tá aí, só notícias, mais um estado americano. Mais um estado americano, é um país, né? É um estado americano. Ele começa a olhar aqui pra uma regulação, seja, ou na tentativa de ser benéfica. Vamos ver, né? As intenções. O governo, quando começa, sempre na época, tudo pela população, contra o crime pela população. Aí isso é umas paradinhas meio torta, né?
Mas então, quem quiser pegar onda, logo mais, aparentemente, o Havaí vai ser um lugar onde você vai poder gastar os suas memecoins, suas criptos, seus bitcoins lá, de maneira mais estruturada. Tem, né? Tem. Vamos ver. Enquanto isso, nos Estados Unidos, eles continuam conversando sobre regulações, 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 né? A senadora Loomis, Cynthia Loomis, do Wyoming, ela está propondo aí uma... A gente já viu que ela está propondo uma regulação nova aí, e ela disse que nessa regulação que ela está propondo, não vão tratar de NFT. Então... Olha só, aparentemente NFTs vão ganhar mais tempo aí sem a galera ficar metendo o dedo no seu bolso, no seu NFT. Me parece, a gente já andou falando por aqui, que tanto na Europa como nos Estados Unidos, os NFTs serão uma alternativa para você dar aquela escapulida das regulações que eles estão batendo forte sobre as criptomoedas. Cara, eu tenho a impressão que deixando de fora os NFTs aqui na Europa, deixando de fora os NFTs nos Estados Unidos, eles vão começar a apertar tanto para as criptomoedas que as empresas vão começar a fazer vão começar a levantar recursos de maneira estruturada através de NFT. Vão falar, cara, eu não estou emitindo moeda, tô criando NFT aqui que é um passe de acesso. E tá aí. Porque o mercado de criadores de conteúdo está se movendo a galope pro mercado de NFTs, para gerar conteúdo diferenciado aí, exclusivo pros apoiadores, né? E por que não as empresas? Principalmente em um mundo em que as criptomoedas e tokens em geral estão sendo altamente regulados de uma maneira, muitas vezes, maior parte das vezes, nociva para o próprio ecossistema. E eles não estão percebendo, então não vamos nem falar o assunto, né? Vou pular, não falei nada, só soltei, deixei aí, não falei nada, né? Vamos ver o uso de NFTs aí, vocês vão ver o que vai acontecer. Né? Aí você vai ver a correria pra taxar os NFT também. Mas deixa fora. Deixa, se é pra fazer caca, não vai, deixa alguém de fora por enquanto. Né? Vocês vão ver só. É, e a Huster Pierce, que é da SC, a Cryptoman, né? A Cryptomanzoca, ela mandou uma meio. Ela tá na SC, a gente viu que ela assumiu lá uma cadeira super importante na SC, e ela mandou um tweet ontem, meio pá assim. Por quê? Porque a SC, a prima aí da SEC BRL, ela disse, nada mais nada menos, que está criando uma divisão de enforcement, uma divisão, olha só, a SC está criando uma divisão para caçar, buscar e forçar a execução da lei no mundo, no ecossistema cripto, exclusivamente. Mano, a SC nem tinha essa divisão. Nem tinha. Isso é coisa nova. Isso é coisa recente. Os caras estão criando o FBI de cripto dentro da SC. Mano, os caras estão querendo muito, né? Estão querendo muito. Muito. O Gary Gensler tá querendo muito. Tá querendo muito, né? Meus amigos, essa é a real. E ela, que está lá dentro agora, se posicionou lá falando, cara, SC é uma agência reguladora com uma divisão de enforcement, não uma agência de enforcement. Por que que a gente está liderando enforcement em cripto?
Por quê? Por que a SEC? Qual o sentido da SEC ter uma divisão de enforcement dentro da própria SEC? Alguém explica? Nem ela, que está na SEC, entende. E aí falaram para ela, ô, você tá aí que nesse grupo de trabalho, cross agências aí, respondendo para a ordem executiva do Biden? Ela só falou, eu não. Cara, uma pessoa criptoamigável, uma pessoa amigável dentro do ecossistema que estava lá, está infiltrada dentro da SEC, com poder de falar e liberdade de meter o dedo. Esta pessoa não faz parte do grupo que está estudando criptomoedas no governo Biden. O que eu tenho para falar para os senhores? Não tenho muita coisa para falar. Tenho para falar F, né? F. Porque as pessoas que entendem que são pró-cripto não estão nos grupos que estão estudando cripto. O que a gente pode esperar? Caos e dor, né? Porque, mano, é o que sobra pra gente, né? Mas então ela não tá no... Não tá, F. Paciência, a gente vai ter que continuar acompanhando e vendo os textos preliminares que eles forem lançando pra gente entender e traçar conseguir traçar aí uma perspectiva pro futuro, pra onde tá indo, né? Baseado no que os caras estão aprontando aí. Vamos falar de notícias de mercado? Tem umas interessantes aí, ó. Umas interessantes. A primeira que eu quero trazer de notícias de mercado, veja só você. O Wall Street Journal disse que o mercado de NFTs está colapsando. Mano, pelo amor de Deus, cara. Que isso? De onde os caras tiraram essa informação, mano? Aí, obviamente, a galera veio com dados on-chain e falaram assim, olha, me desculpa, senhor, mas da onde você disse que o mercado está colapsando? Não parece que está colapsando. Você veio olhar dados on-chain de fontes como a Dune Analytics? E assim, olhando para os dados do mercado, eu não consigo ver exatamente o que o senhor está dizendo. Putz, aqui não está... Vamos ver o gráfico. Não está com cara que está colapsando, não, cara. Tá ruim pra ver esse gráfico, né? Tá ruim, né? Pera aí, deixa eu... Talvez... Aqui. Aqui deu, aqui tá melhor. É que o gráfico... Pô, os caras botaram o gráfico aqui no cantinho, aqui embaixo, né? Nem subi a página. Sim, pode ter diminuído, pode ter aumentado, pode estar extremamente, tipo, indeciso. Olha o que aconteceu com a entrada da LuxRare. Aí caiu... Olha o OpenSea de novo, pra onde veio. Sim. Eu não sei dizer. Aliás, eu sei. Não me parece, olhando por exemplo isso aqui de dezembro pra agora, não me parece que é um mercado que tá colapsando. Né? Não parece. Mas, quem escreveu o artigo... Cadê? Foi o senhor Paul Vigna. E o Paul Vigna é um cara extremamente polêmico. Já houveram diversas discussões no Twitter com as suas conclusões sobre o mercado cripto. Ele é um jornalista que escreve de cripto, sempre. Ele não é um cara mal informado. Mas esse cara, ele tem dado umas sabonetadas, cara. Ele tem dado umas escorregadas feias, assim. Né? O pessoal fala, dá uma barrigada, né? Pra dar umas barrigadas. Cara, o cara me manda isso no... Ou sai ontem, a internet veio abaixo. A internet veio abaixo. Os caras olharam e falaram, é que eu não tenho acesso, né? Não tenho acesso, não vou assinar o Street Journal por nada. Não tem. Não vou assinar. Tem chance. Mas tá aí, né? Tá bloqueado, vou pôr o link pra vocês. Quem tiver, quem assinar... Eu sei que tem gente do chat aí que assina o Street Journal. Eu sei que tem. Que eu não assino, eu não vou assinar também, mas tem o link se vocês quiserem desbloquear, assinem, ultrapassem aí as paredes da paywall, né? Mas beleza,
né? Beleza, eu vou deixar por aqui. Não vou mexer. Eu sei, dá pra olhar no inspect. Dá pra quebrar o JavaScript que faz. Eu sei. Eu não vou fazer isso ao vivo porque é um hacking, cara. E a gente não hackeia as coisas dos outros, né? Então, não vou fazer. Nem sei como faz. Então, só de olhar os gráficos, tá? A questão é essa. O Wall Street Journal vem com uma narrativa ou vem escrever aí pro seu público uma coisa extremamente fazer terrorismo, né? E, cara, você olha pra um gráfico, em 2 segundos você refuta o cara com dados on-chain. Não precisa nem falar, mas é exchange, é manipulação. Não, cara, é dado on-chain. Está acontecendo. Difícil acreditar que esse mercado, ainda mais com o crescimento de usuários de NFT, olha isso. Isso aqui tá com um cara que é um mercado que tá ficando flat, que tá estagnando, ou que está sumindo, colapsando, tá ficando flat, não me parece. Milton Amâncio mandou ali, mas acredito que essa onda de mundo virtual vai ter muito problema, com pessoas deixando de viver o mundo real pra ficar 100% on. Concordo, não discordo do senhor de maneira alguma. Eu concordo. Eu acho que a gente tem diversas barreiras na humanidade a enfrentar em relação a isso. E óbvio que eu não quero incentivar ninguém e tal, mas eu sou uma pessoa que tem muita dificuldade de relacionamento. Eu sou absolutamente sociofóbico. Eu já falei isso aqui na live várias vezes. É uma questão minha. Tenho questões de relacionamento. E eu passo muito mais tempo na internet do que me relacionando com pessoas. Eu tô tão adaptado a esse mercado, talvez por viver dentro disso, dessa realidade há muitos anos, e tem gente que me conhece aí desde os anos 90, que pra, não sei se é pra minha felicidade, eu não tô aí no chat pra poder falar que isso é real, né? Sabe o quanto eu sou meio nerdola e eu tenho a capacidade de me isolar e viver eu com o computador e beleza, né? Consegui sobreviver 2 anos separado da minha esposa, que tá comigo agora, mas fiquei 2 anos morando sozinho aqui, só trabalhando 24 horas, computador. Era meu principal meio, minha interface com a humanidade. Então, eu acho que a gente tá, na verdade, embora seja uma realidade que as pessoas estão se relacionando mais tempo, passando mais tempo no computador do que se relacionando no mundo real, é uma realidade. Eu acho que é uma coisa que a gente vai se adaptar. Muita gente já tá adaptada. Muita gente já se vira, e principalmente as gerações mais novas, já nascem conectados. Eu não nasci conectado. Eu era uma criança que vivia na rua. Era jogando bola, brincadeira na rua. Ou tava no mato, né? Ou tava no mato pisando em jacaré, sei lá, né? Tava comendo lama, sei lá. Coisas do interior. A Dani sabe bem como que funciona, né? Comer barro, comer terra e tal. Lá no interior acontece essas coisas, né? Então, depois que eu passei por essa fase de... Que eu fiquei maravilhado com uma coisa de computador. Cara, eu não sei como que eu viveria sem, assim, saca? Existiam situações antes em que eu me desconectava muito mais. Hoje em dia, de 1 ano pra cá, principalmente, eu tô ultra conectado. Ultra conectado. Eu até contei, tem uma live. Não sei se eu acho ela aqui, pera aí, ó. Vou compartilhar com vocês, mas eu não vou passar ela aqui. Tá no meu Twitter. Na verdade, eu fui marcado. Eu precisava divulgar esse troço direito, porque eu tô sendo displicente. Não compartilhar uma coisa bacana que é essa... Peraí que eu tô rodando aqui as notificações só pra encontrar. Cadê o vídeo? Vou aqui me marcar aqui, ó. New Telliners. Compartilhar com vocês. Olha isso aqui que legal. Eu fui entrevistado aqui como um Telliner. O pessoal acha que eu sou referência de alguma coisa, sei lá, né? Amanhã, inclusive, o E-Residency me chamou pra dar uma entrevista. Então amanhã cedinho, entre 9 e 11 da manhã, eu acho que não vai atrapalhar a live, porque tá programado para começar às 9 e acabar às 11 da manhã.
É uma entrevista num coworking que tem aqui perto. É tudo perto aqui. E o E-Residence quer que eu faça uma entrevista. E tem uma outra que o E-Residence me convidou também. E aí é com o primeiro-ministro e o presidente. Cara, essa aí vai ser legal. Essa é mais pra frente. Mas é com o primeiro-ministro e o presidente. Tem uma outra que o E-Residence me chamou pra participar. E contar os causos, né? Essa vai ser legal também, com o presidente e o primeiro-ministro. Mas, fora isso, o pessoal me convidou aqui para participar de um podcast. Esse podcast é o New Telliners, né? Que são esses malucos que foram, sei lá, cara, caíram de paraquedas em Tallinn, né? Caiu na Estônia. E aí eles queriam saber um pouquinho da história, como que começa, né? Não é esse presidente, não. Não é esse presidente, não. É o presidente daqui, né? É o presidente daqui. O presidente daqui é mais amigável, assim, pelo menos, né, pro meu lado. Aí, eles me entrevistaram e tal. Eu vou pôr o link na tela, tá? Tem legenda, tudo. E eu começo a contar a história. Desde quando foi o meu primeiro contato com computador. Eu conto aqui a história de que meus pais, na época, lá muito, muitos anos atrás... Aqui a gente já tá falando provavelmente de anos 80, né? Já não é nem nos anos 90, falando de anos 80. Meus pais iam no shopping pra... Shopping, né? Comprar coisas. E tinha as lojas lá, Mesbla, Mapping. Aquelas lojas lá, né? Daquela época. E aí, eles me deixavam... Eu pedia pra deixar na parte do computador, onde vendia... Porque vendia vários computadores naquela época, né? Vocês sabem do que eu tô falando. Tem uns caras aí que não são novinhos. Vocês sabem do que eu tô falando. Que a seção dos computadores, né? É onde tinha os TKzinhos, tinha uns CPs, tinha os Amiga, tinha os vários computadores. E aí, cara, eu era criancinha. Meus pais iam fazer compra, aí eu ficava na seção dos computadores, olhando os caras programarem, e aí eles me ensinavam, cara, tipo... como escrever o nome na tela e replicar, fazer um basic pra replicar o nome na tela e ficar escrevendo o nome na tela toda. Cara, é go-to, né? Go-to. Um print, cara. Mas era um barato. Era um barato. E ficava lá escrevendo o nome, correndo na tela lá dentro de um loop. Eu era criança. E aí eu conto a história aqui. Aí ele pede pra explicar como que começou a história desse negócio de se tornar um hacker, né? Eu não sou hacker no sentido... Mas, assim, é que ajudei muito a participar. Conto daqui da criação. Eu não dei os nomes, né? Não citei o Sr. Fabillions. Mas eu conto aqui da criação da Safe Networks. Da implementação de alguns provedores de serviço de internet no Brasil. Que a gente fez, né? Conto aqui também. Então, o que eles queriam de mim aqui era a jornada de empreendedor. Desde quando eu comecei a empreender, que foi fazendo mágica. O primeiro dinheiro que eu ganhei na minha vida foi fazendo mágica, né? Criança. Como que eu caio nesse mundo de tecnologia? Como que eu entro para a área de cibersegurança? E como que eu venho para... Como que se torna... O que acontece com o Original Mai? Como que eu entro para esse mercado de cripto? E tô aí. E o que é... Algumas das coisas, obviamente que a gente não fala tudo, a gente ameniza, né? Principalmente as coisas que ficam gravadas assim. A gente dá aquela, né? Fala como deveria falar, na verdade. Mas, assim, obviamente é uma hora e meia, né? Não dá pra contar uma vida em uma hora e meia. Tem muito detalhe. Mas tem bastante coisa. Tem bastante coisa, né? Não conhece nenhum dessa antiguidade. Antiguidade é a Dani. Tá, Junis? Antiguidade é a Dani. Essa aí é. Então é isso, né? Assistam. Cara, tá muito, assim, tá legal. Não é que tá muito legal. Tá legal. Tá bacana. Tá bacana, né? Então assistam aí. Então tava falando de Goldman Sachs. Não, tava na... Isso, não, Goldman Sachs, só até dei spoiler. Vamos falar, então, da Goldman Sachs? O que aconteceu? A gente viu recentemente... que a Goldman Sachs foi o primeiro banco a dar empréstimos
com criptomoeda, com Bitcoin, não criptomoeda, com Bitcoin como collateral, como garantia. A gente viu isso aqui há uns dias atrás, ó, final de abril, dia 29 de abril. Então, ou seja, super recente, a gente viu agora, faz pouco tempo, né? O que que aconteceu ontem? Ontem, nada mais, nada menos, e a Coinbase anuncia e pegou o empréstimo no Goldman Sachs utilizando o Bitcoin como collateral. Essa pra mim é... Isso é muito forte. Isso é muito forte. Os caras... Cadê? O valor total em dólar não foi falado. Mas... eles falaram que foi colaterizado por uma porção do total de holdings da Coinbase, que é de 4.487 bitcoins. Ou seja, tem muito dinheiro na casa aí de 170 milhões. É uma parcela desses 170 milhões aí. Cara, isso é muito interessante. Então tem aí o primeiro banco americano fornecendo empréstimos tendo em garantia Bitcoin. E a Coinbase foi lá bater na porta da Goldman Sachs para pegar esse empréstimo em Bitcoin. Esse empréstimo em dólar, utilizando Bitcoin como garantia. Então, está acontecendo? Doutor Douglas, usando os Bitcoins dos clientes da corretora como garantia? Doutor Douglas, esta é uma boa pergunta. Acredito que não. Esperamos que não, né? Não só acredito, como esperamos. Tá aí o link agora. Não tem nada na frente, tá, Rip Magal? Tá aí o link. Porque, cara... Assim, a gente tá falando aqui que... É que assim, a Coinbase... Vamos combinar? A Coinbase é banco, né? Exchange super centralizada... Bloqueou as contas dos russos, bloqueou... Cara, bloqueou mais gente do que deveria, gente que não tinha nada a ver e tal. Banco, aqui é um banco pegando empréstimo com outro banco. Mas a questão, a pergunta que não quer calar, na verdade. Pelo porte da Coinbase, eles poderiam talvez levantar muito mais dinheiro vendendo umas participações. Não seria uma maneira de levantar recurso? Porque a gente tem que perguntar, por que raios a Coinbase? A Coinbase abriu capital, né? Coinbase abriu capital. Por que a Coinbase, uma empresa de capital aberto? Não foi? Eu tô errando. Não foi a Coinbase que abriu capital três anos atrás? Não foi? Foram eles. Eu não tô louco. Abriu. Coinbase abriu capital. Por que raios a Coinbase, empresa de capital aberto, foi recorrer a um empréstimo junto a um banco para levantar recurso? Publicidade? Pode ser, Tuco. Tá, beleza. Concordo contigo. Como não deram disclosure no valor total que levantaram, pode ser publicidade, aproveitando o hype, né? Pra fazer barulho. Essa aqui, aos meus olhos, é uma publicidade negativa. Mas, pros publicitários, pra eles é tipo, esteja na mídia. Esteja aparecendo. Ó, o Balotinho falou ali, ó, quando você se junta ou se relaciona com outra marca, você pode, dependendo da estratégia, parasitar na autoridade da outra marca, subindo ou descendo a sua autoridade. É isso aí, né? Então, pode ser, Tuco, Balotinho, eu tendo a concordar com os senhores. Pode ser que eles tenham feito uma jogada de marketing só, esperamos, porque não faria muito sentido, pelo menos na minha cabeça, a Coinbase ir pegar um empréstimo. Por quê? Só pega empréstimo quando você precisa.
Você não pega empréstimo de graça, né? E se é para investir, existem outros meios de você investir. Você pega dinheiro de investidor para crescimento, não é que assim que as empresas fazem? Pega um empréstimo para fluxo de caixa, não é? Você, eu pretendo ampliar, eu pretendo construir isso, isso e aquilo. Aí você não vai no banco porque as taxas dos bancos não valem a pena. Você pega um investidor, acredite no seu projeto, porque ele sabe que assim que a empresa valorizar com o sucesso do projeto, as ações que ele possui vão valorizar também. Então, normalmente, investidor não coloca dinheiro para cobrir caixa dívida, né? Não faz assim. Mas a mesma empresa, enquanto ela pega dinheiro com o investidor para expandir seus negócios, normalmente ela recorre aos bancos quando a coisa tá ruim. Milionários tradicionais veem mais credibilidade numa Goldman do que numa Coinbase. E a Goldman valida a Coinbase, ela se torna viável para uma parcela que antes não era, trazendo possíveis novos olhos. Concordo também. Concordo também. Ó, o Kiko tá falando ali, ó. Galera do chat tentando comprar um subgift, mas fica aparecendo notificação de compra cancelada. Tentei com dois cartões diferentes e não vai. Alguém passou por isso, sabe resolver? Não tenho ideia. Não tenho ideia. O que o Mamba falou aí de ter pego? MZ, o que aconteceu? Perdi aqui. Ah, tá. O link do relatório da União Europeia. Eu posso até pegar de volta aqui, tá? Tá aqui, ó. Tá na tela. Já tira um print aí. Salva o QR Code aí rapidão. Clipa. Já tá aí. Ah, você tá se escaneando? Não tá indo? Foi? Beleza. Então, assim, vamos ficar de olho nessa Coinbase? O que a Coinbase tá aprontando? É só pra surfar na onda do Goldman Sachs e tentar aumentar sua credibilidade frente ao mercado tradicional? Possibilidades. Ou tem alguma coisa por trás que a gente não tá sabendo? Sei, né? O Alan Barré colocou, mas com esses projetos de levantar recursos que está tendo no mundo cripto, não seria mais interessante tanto para eles quanto para o mundo cripto então um projeto assim? Eu acho que não, Alan, porque ninguém vê a Coinbase como uma empresa do mundo cripto mais, saca? Não é uma empresa do mundo cripto. Coinbase não é mais. A Coinbase está muito longe de estar dentro do ambiente de Web3. Ele tem uma interface lá. Mas não é isso que a galera curte. Não é isso que a galera ajuda. Eu acho que talvez por isso. Né? Pois é. Será que a tal falta de liquidez das exchanges que andaram falando? E foram conversar com os mineradores, o Tuco colocou ali no chat. A gente falou disso esses dias aqui na live. De grandes exchanges que foram procurar mineradores porque eles estavam com um probleminha aí de falta de liquidez. Será? Será que estão pegando esse empréstimo ancorado no Bitcoin para comprar mais Bitcoin neste momento em que o mercado diz que o Bitcoin pode estar aí no fundo do poço? Não sabemos. Mercado, não sou eu falando. Tem um monte de gente aí, ó. Sigam os seus influencers de análise cripto, análise de preços aí prediletos. Eu não faço análise de preço, né? Mas tem uma galera aí falando que talvez esteja no fundo do poço. Façam suas pesquisas. Eu não tenho ideia. Não tenho ideia. Né? Segue o Nax. Olá, segue o Nax. O Nax fala disso aí todo dia. Inclusive, o Nax tem um canal bacanoso lá. Canal, né? Segue o Instagram do Nax. Nax, põe o Insta. Cola o link do Insta aí. Mas cola já. Cadê?
Deixa eu ver aqui, ó. Cadê, cadê? Lucas Nakin. Ó, mandei até um VIP aí pra, pro bot não te taxar. Manda aí, manda aí. É, porque aí não corre o risco do bot te taxar. É só colocar aí, só colocar aí. Fiquei com vergonha. Pô, mano, o cara faz um baita do negócio bacanoso lá no Instagram, lá aparecendo lá. Vai, cara, a gente divulga a parada, mano. A hora que ele colocar, eu abro. O Nak agora resolveu ficar com... Ué, não é possível, mano. Não é possível. Não é possível. Ah, mano, os caras... Nak. Bom, vamos para a próxima aqui. Já o Nak vai colocar o link dele aí. Enquanto a Coinbase, então, está pegando empréstimo, declaradamente pegando empréstimo no mercado, a MicroStrategy vem apontar aí num relatório para a SEC. Ela tem aí uma diferença aí, né, no primeiro trimestre, né, em relação aí à diferença de ativos não dinheiros, né, aí na casa de 170 milhões. Cara, uma diferença aí acima, né, porque no quarter anterior, no último trimestre do ano passado, eles tinham declarado 146 milhões, ou seja, tá ganhando dinheiro, ó, vou abrir aqui, ó, NAC Invest, fala lá com o NAC também, assiste lá que ele dá umas dicas bacanas, tá? Tá lá o link, vou compartilhar com vocês aqui que o NAC é do bloco aí, vê lá o que ele tá criando, ó, criador de conteúdo digital, né? NAC nesse momento que tá morando no México, né, NAC? Aí, olha aqui, rapaz bonito aqui, né? Rapaz bonito, né? Ele entrevista, faz umas peças bacanas, tal. Tá aí o trampo, né? Tá lá. Sigam o NAC aí, dá aquela fortalecida pra galera do bloco. É super bom. Pelo menos a gente vai aquecendo a própria comunidade. México criptomoedas, NAC. Porra, não é o balotinho. Cara, insaciável. O balotinho é insaciável, cara. Então aí, ó. A MicroStrategy, ela teria aí, né, na casa. Fez mais uma compra agora em abril, né? Fevereiro, abril e tal. Comprou mais 190 milhões em Bitcoin. Uma média de 45 mil por Bitcoin. Mas aqui nessa reportagem, eles também mencionam que eles teriam comprado todos os bitcoins que eles adquiriram, os bitcoins que eles teriam em 31 de março de 2022, teria o valor total de 3,97 bilhões, né? A um custo, eles compraram, né? A um custo médio de 30 mil dólares, né? E ao preço atual, eles estariam aí com 4,9 bilhões, ou seja, um bilhãozinho, né? De lucro ainda, né? Tá bom, não tá? Você para pensar, um bilhão de lucro, quem nunca, né? Ah, tá aí só, então um bilhãozinho de lucro. Pô, cara, é muita grana, bicho, é muita grana, tá? É muito Bitcoin. Ah, total da empresa, 129.218 Bitcoins declarados aí, holdados em março de 2022. Foram adquiridos pelo total de 3,97 bilhões, ao preço médio de 30.700 dólares, e que ao valor de 37.662, teriam aproximadamente 4,9 bilhões de dólares. Em Bitcoin. A MicroStrategy aí aparentemente está fazendo um bom negócio aí só rodando Bitcoin. Só rodando. Não tá, tipo, tô no DeFi, agora eu tô no NFT, agora eu sou do metaverso, agora eu tô em todos.
Agora eu tô Nadal, eu tô... Tô em tudo. Não, não. Eles compraram Bitcoin. Estão holdando Bitcoin. E só o fato de estarem holdando Bitcoin, mesmo com o Bitcoin valendo na casa dos 37, 38K. Dol. 1 bilhão. Quando o Bitcoin tá 42, tem mais, né? Então é isso. Guardem os seus satoshizinhos. Guardem os seus satoshizinhos. Não fiquem gastando seus satoshizinhos aí, né? À toa comprando memecoin de cachorrinho. Isso aí é furada. A não ser que você goste de jogar no cassino. Então, jogar no cassino não tem problema. Entendeu? Mas não é investimento. Tá? Gosta de cachorrinho? Vai fazer sua cachorrada sozinho, né? Não é investimento, é cassinão. No cassinão, beleza. É, você faz o que você quiser, né? Pois é, pois é, pois é. Ô Dani, quantos satoshis tem um Bitcoin? 100 milhões. 100 milhões, não. É... São 1 e 8 zeros. O que eu tô fazendo de errado aqui? E 100 milhões. 100 milhões, eu não tô maluco. É exatamente 100 milhões. Não tô maluco. 180, é isso mesmo. 100 milhões. Aqui veio a resposta na cabeça. 100 milhões e não sei por que raios bateu a dúvida. Nossa, mano. Né? De bate pronto veio... Então, cada Bitcoin são 100 milhas de satoshizinhos. É, não vem com ideia, não. Vem com ideia, não vai me confundir, não. Já voltou, minha mente já voltou a funcionar normal, já. Tá? Veio a resposta do bate-pronto, 100 milhões. 1 e 8 zeros. É que, cara, eu penso em casa decimal. Eu faço a conta com casa decimal do Bitcoin e eu conto de 4 em 4. Então, é que eu tô tão acostumado, a minha contagem de casa decimal do Bitcoin é de 4 em 4 casas. É assim a minha vida inteira. Vida inteira, né? Que mané chibinha, cara. Já pensou o dia que um satoshi equivale a um dólar? Existe uma possibilidade. Mas isso é mais realista do que aquela moeda do cachorrinho endemoniado valer um dólar. Isso é muito mais realista, né? Pois é. Pois é. Nossa, Valotinho. Outra pro Valotinho. Outro Valotinho. Tem que começar a fazer uma contagem. Vamos começar a fazer apostas. Em quantas vezes o Valotinho consegue ganhar o Tudum Ps? Aí, cara. Tudum Ps. Né? Do Valotinho. Tem que começar a apostar. Abrir um apostas no início da live. Quantos Tudum Ps vai ter até o final da live? Bingo do Balotim. Pois é. Vou ter que colecionar muito satoshis ainda. Mas vai colecionando aí. Vai colecionando de pouquinho em pouquinho. Pouquinho em pouquinho. Aqui na live eu tô conseguindo mandar aí na casa de 2 mil por dia. Oh, 2 mil por dia já é uma coisinha, né? 2 mil por dia já vai indo. É o que dá pro papel, é o que cabe no bolso. É o que vamos fazendo, né? Então já vai indo. Só de dar... sugestão de ponto de corte, já são mais 400. Na média, é 1 real, né? Equivalente a 1 real. 400 satoshis. Por sugestão, sem fazer nada. Você já está assistindo a live. Você já está assistindo. Gostou do conteúdo? Espero que tenha gostado. É bom que goste também. Né? Espero que goste. Gostou do conteúdo? Achou legal? Falou, pô, podia sugerir um corte disso aqui. Entra lá na planilha. Exclamação cortes no chat. O bot rastejante vai te mandar uns links aí. Acesse o link do formulário. Faça a sua sugestão. Se a sugestão for aceita e virar corte, é Satoshi no bolso. É Satoshi na wallet. Né? É Satoshi na wallet. De pouquinho em pouquinho vira uma pamonha inteira. Né? Adorei essa. Adorei. De pouquinho em pouquinho vira uma pamonha inteira. Né? Inclusive temos demonstrações de pamonhas aí no chat, né?
A introdução da pamonha do chat veio de pouquinho em pouquinho também, né? Vou pedir um corte da galinha voadora. Não é galinha voadora. Pera lá. É balão galinha. É outra parada. Não é galinha voadora. Galinha voadora tem no teu quintal, né? Aquelas galinhas. Tem até dente no bico, as galinhas que a Dani cria lá. Aquilo lá não é galinha, aquilo lá é mano. Né? É galinha de pendente aquilo lá. Pois é, pois é. Tem até uns monstros pré-histórico lá. Acho que ela tá criando desde da época, né? Que, né? E elas continuam. Sei lá, umas cruzas diferentes que ela tá mantendo desde Cerquilha, balão, galinha. da época da idade das pedras, né? As galinhas dela faz cosplay de dragão. Pois é, pois é. Tinha dinossauro na galinha, né? É que eu não queria falar dinossauro assim tão descaradamente, né? Porque entrega a idade da Dani. Mas é por aí. Tem uns bichos estranhos lá, mano. Tem uns bichos estranhos lá. Tem um monte de bicho lá onde ela mora. É interior, né? Interior. Interior. Essa aqui vem, não sabe que é balão galinha. Ah, brincadeira. Continuando. Continuando. Deixa eu ver onde que eu parei aqui. Essas aqui são legais. Então falamos da MicroStrategy. Ah, essa aqui, ó. Cara, recentemente o Ethereum Name Service, o tal do ENS. ENS. Espera que eu tenho que fazer um parênteses antes de entrar nisso aqui. Dani, eu que participei do Big Bang. Eu participei do projeto. Você já tava lá como gerente de projeto. O que você tá falando? Né? Você tava lá como organizadora. O que você vai falar aí de mim, cara? Se liga, mano. Que é isso? Vamos lá. O ENS, que são aqueles domínios dentro do Ethereum que termina por .eth, que muita gente tem. Por exemplo, eu tenho o edios.eth, né? Recentemente, eles lançaram aí a venda, abriram para venda domínios de 3 caracteres e de 4 caracteres. Meu amigo, a internet veio abaixo. E a galera começou a comprar esses domínios de 3 caracteres e 4 caracteres loucamente. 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 Né? Com isso, eles tiveram aí no mês de abril, ultrapassaram a marca de 1 milhão de domínios em blockchain. E o preço do token, do preço do token não, o preço dos domínios do ENS aumentaram coisa de 90%. Só 90% por causa da corrida, né? Teve um aumento considerável aí, ó. A gente pode ver no gráfico que vinha lá em queda, tava meio flat aqui e tal. E aí, nesses últimos tempos, desde que eles lançaram as novas categorias de domínios de 3 e 4 caracteres, cara, deu uma rampada. Deu uma rampada no ENS. Muita gente registrando seus domínios em blockchain .eth lá, justamente por causa desses domínios. Olha só. Tá, são novos registros. Não é nem o verdinho aqui, são as renovações. O azul são os novos registros. Olha só. Do final do mês passado, de quando foi lançado, para agora, bombou. Bombou. Então teve um recorde de registros aí. E os caras comemoraram 1,3 milhões de nomes totais criados aí no ENS. Por que que é interessante você ter um nome de domínio no Ethereum? Ou, aliás, em blockchain. Assim como eu tenho o edios.btc, tenho o edios.eth, tenho o edios.crypto, tenho o edios.zil, também na Zilliqa, né? É interessante porque bloco.eth, eu não tenho esse domínio. Não tenho, não comprei esse domínio. Mas provavelmente está disponível lá. É capaz de estar. Bloco.eth. É bem capaz de estar disponível, né? Olha lá, o domínio 555.eth foi vendido por 55,5 Ether.
elas fazem uma piadinha. Falam assim, ah, 700, quase 800 mil reais. 800 mil reais. Ah, vamos fazer uma piadinha, vai ser 55,5. Pronto, pagou. Né? Então deu, cara. Piadinha de 1 milhão, né? É, cara, é brincadeira nesse mercado, né? É brincadeira. E aí, traçando um paralelo com essa loucura que tá com os nomes de domínios acontecendo no Ethereum neste exato momento, né? Onde você pode registrar um nome de domínio em blockchain justamente para associar um endereço de wallet, associar um endereço de um smart contract, associar um endereço de um DeFi, de uma DAO, de alguma coisa do gênero, para onde que vai gerir recursos, né? Pode ser os fundos de uma DAO, podem estar no smart contract que tem um endereço como bloco.eth, por exemplo. Né? Seria super interessante. Super interessante. Isso que está acontecendo no Ethereum é bem bacana. É bem bacana. Mas, isso que aconteceu com este senhor não é bacana. O que aconteceu? Um senhorzinho de 79 anos de idade era dono do domínio wormhole.com. Wormhole.com. Ele já tinha esse domínio há 29 anos. Ele e a esposa tinham os e-mails nesse domínio, né? Aí, de repente, fizeram uma proposta. Quem que fez a proposta? Nada mais, nada menos que a galera da Wormhole, a empresa Jump. Aquela bridge entre Solana e Ethereum que foi hackeada recentemente. Aí levaram centenas de milhões de dólares da bridge. Esses caras chegaram no senhorzinho, esses caras perderam 300 e tantos milhões de dólares. Chegaram no senhorzinho e fizeram uma proposta. Viraram pra ele, fizeram uma proposta aí e falou, ah, a gente paga 2.500 dólares no seu domínio, senhorzinho de 79 anos, que tem o domínio há 29 anos. Aí o cara falou, não, cara. Eu tenho esse domínio desde sempre porque é uma homenagem pro Carl Sagan. É uma homenagem. Eu tenho esse domínio, meu e-mail tá nesse domínio há 29 anos. Minha esposa tem um domínio há 20. Não, cara. Não vou vender. Aí, qual seria o preço? Ah, cara. Eu só vendo, não vendo por menos de 50 mil dólares. Aí os caras falaram, beleza, eu pago 50 mil dólares. Aí o cara virou e falou, 50 mil dólares? Aí eu penso em aceitar. Aí depois ele meio que aceitou nas conversas, no Messenger. E desaceitou. Falou, não, cara. Pensei melhor aqui. E não vou aceitar. 50 mil dólares. Eu tenho, cara, meu e-mail. Eu tenho esse domínio há 29 anos. 50 mil. Não vale a pena. Eu não preciso. Não preciso. Não vou vender. Sabe o que os caras da Wormhole fizeram? Começaram a assediar o cara no judiciário. Meteram um processo no velhinho, dizendo que ele teria aceito via Messenger e não aceitou e que ele tem que aceitar e entregar o domínio. Meteu um processo no cara. E começaram a assediar o cara, meu. Uma juíza chegou e falou, não, você não vai entregar por esse valor. Não vai entregar, não faz sentido. Se você não quer vender, não quer vender. Chegou ao ponto dos caras continuarem processando o velhinho de novo, até que o velhinho virou e falou, cara, desisto, cansei de brigar, não tô aqui pra ficar tretando, leva. Tô cansado, não tô feliz, mas vou pegar a grana e beleza, e para de me encher o saco. Conseguiram fazer, não teve a entrega ainda, mas conseguiram. Os próprios advogados falaram, cara, isso aqui é uma coisa que era pra você vender por 200, 500 pila, mil dólares. Uma plataforma que tem, roubaram 320 milhões de dólares da plataforma, pegaram investimento pra cobrir o rombo. Os caras estão super financiados, super. Chegaram com uma proposta de 2.500 dólares,
Fizeram uma brincadeira aí nos trocadilhos na conversa com o advogado. Ah, eu vendo por 50. Falou, eu pago. E aí o cara falou, não quero mais. Não, pensei melhor aqui. Não vou vender, não. Processaram o cara. E começaram a assediar o cara no judiciário até que o senhorzinho desistiu, cara. Ele desistiu. E entregou o domínio. Wormhole, guarda esse nome. Eles estão utilizando o domínio Wormhole Network agora e conseguiram via assédio legal. Conseguiram aí o domínio do velhinho. E, cara, eu acho isso um absurdo em muitos níveis. É inacreditável. Vamos colocar, só todo mundo colocar o domínio numa zona nula, né? O problema é que a galera não coloca, Fábio. Muita gente não vai nem saber dessa história. Mas é um absurdo sem tamanho o que esses caras fizeram com o tanto de dinheiro que esses caras têm. Isso é uma configuração que você faz no DNS para apontar para nada. Você aponta esse endereço para, sei lá, para um endereço, para um IP inexistente. E aí ele deixa, tipo, ninguém acessa. Se todo mundo concordasse em colocar o nome, forçar e ir lá no configurar nos DNS, colocar o nome de domínio para um IP que não é deles, o mundo não conseguiria acessar. Aí você precisaria conseguir que muita gente fizesse isso. Mas é difícil, aí é difícil conseguir engajamento nesse tipo de ação. E é capaz ainda, se você começa uma campanha dessa, esse tipo de gente é capaz de vir atrás de você e te processar. Que você tá causando um tipo de dano de imagem pros caras, saca? Porque é muita safadeza. Isso é tipo que tinha exchange no Brasil, que tava assediando legalmente as pessoas, né, no judiciário, que falavam mal da Exchange. A Exchange vai lá, presta um serviço de horrível, aí vai lá a Exchange e processa o cara que reclamou no Twitter. E aí faz o cara retirar o post e ainda fazer um outro post se redimindo. Isso aconteceu muito no Brasil. Aí você pensa que isso acontece só no Brasil? De maneira alguma. Cara, esse tipo de assédio é uma vergonha. A instituição executa esse tipo de coisa. É muito absurdo. Pois é. Fica a dica. Ó, Dr. Douglas mandou. Assédio jurídico, né? Assédio legal, assédio jurídico. O termo que usa pra isso aí, né? Assédio legal, assédio jurídico, assédio no judiciário, sei lá. Essa palhaçada que os caras fizeram com o senhorzinho aqui, né? O Dr. Douglas mandou uma dica ali, ó. Dica pra você que está escutando o Morning Crypto neste momento. Pra não cair em pegadinha preparada por advogados, porque eles são ótimos em preparar armadilhas pra você. Falou, tá aqui, ó, tá registrado. Concordou, mesmo que falou que depois eu não quero mais, mesmo antes de pagar, não, tá aqui o acordo, já tá feito, eu quero, né? E eles vão fazer você gastar dinheiro e vão tá dor de cabeça e vão fazer você ir na justiça e tal. Chegaram falando pra você, cara, me vende isso aqui, ao invés de você falar, puta, $50k eu vendo, não, mete o louco e já fala 10 milhões. Eu vendo 10 milha. Aí eu vendo 50 milhões. Beleza, cara. Gostei do balão galinha, quer vender 10 milhões, né? Porque olha só o que o cara não... Eles, no judiciário americano, provavelmente eles não iam ganhar. Mas eles conseguiram atazanar a vida de um senhor de 79 anos, que provavelmente tá curtindo a fase final aí da sua existência. Ao ponto do cara falar, porra, mano, os caras estão me enchendo o saco, cara. Aí eu tenho que ficar indo na corte, tenho que ficar indo em julgamento, no tribunal, e é carta de advogado, e é falar com o advogado. Porra, cara, eu quero curtir minha vida.
Toma essa droga aqui, vai, por 50k e não me enche mais o saco. Assédio jurídico é o termo correto para essa coisa. Né? Palhaçada, cara. Palhaçada. Eu fiquei pá com isso aqui. Então, enquanto no Ethereum a gente viu um absurdo de um domínio 555.eth sendo comercializado por quase $1 milhão, reais, né? R$800 mil. Você vê na mesma linha uma empresa do universo de DeFi multimilionária passando a perna num senhorzinho de 79 anos, fazendo uma proposta indecente de $2.500 para ver se ele caía. E nisso ele pegou, mandou a 50k. Mano, escreveu 50k, os caras começaram a assediar o cara até que ele desistiu. Olha lá, o Fábio já colocou domínio blacklist dos meus DNS. No seu já tá, né, então. Já tá aí. Rodrigues Costa Neto, obrigado pelos 2 meses, viu? Tamo junto. Valeu. Cara, eu fiquei muito pá com esse texto aqui. Os caras, porra, palhaçada. Vamos falar de uma coisa interessante aqui, ó. Mais uma coisa interessante aqui. Elaine Laier tá por aí. Bom dia. 3 meses. Obrigado, Lia. A Lia é uma amiga nossa. Amiga da Miriam, né? Não é minha amiga, não. Amiga da Miriam. Eu mal conheço. Mas eu sei que ela tem uma idade, assim, interna. Tem a idade externa e a idade interna, né? A idade interna dela é mais antiga do que da Dani. Pra vocês terem ideia do nível, né? Pois é, pra vocês verem. Paraquedista também, paraquedista, essa peça rara aí. Paraquedista. Gosta de se jogar de um avião aí. Vamos falar de idades mesmo? Eu sou jovem, né? Eu tô falando aqui das pessoas que realmente são muito antigas. Seja internamente, né? Seja, sei lá. Ela tava na criação dos elementos. Eu não sei, sei que tava organizando a festa lá, Dani. Você não se lembra dela? De repente ela tava lá servindo os coquetéis, né? Ou preparando os coquetéis, sei lá. Né? Podia ser, vocês estavam lá na organização da balada. Sei lá, o que vocês estavam aprontando lá. Tipo, a Elaine foi a que levou a maionese, né? Lá no Big Bang. Na festa de lançamento do Big Bang, a Elaine levou a maionese. Vai ver, foi isso, né? Vai ver, foi isso. Pois é. Com maçã, né? Com maçã, óbvio. Óbvio, se levou a maionese, levou a maionese com maçã, né? Pô, é óbvio. Pois é. Ah, povo antigo, cara. Nossa, uva passa na maionese? Tem uva passa na maionese? Ah, na dela tem. Essa aí tem, é. Pergunta idiota minha. O que eu tô pensando? É óbvio que na da Dani e da Elaine vai ter, pô. É claro que tem. É? Pois é. Nossa, vocês são tudo esquisito aí no chat, hein? O bando de gente esquisita que tem no chat. Eu vou parar de olhar o chat. Vou passar pra próxima aqui, ó. Então, voltando aqui pra computação quântica. A gente tem os bots quânticos aqui rodando na live. Temos bots quânticos, né? Mas... nem todo... nem... mano, vou comprar bolo pra comemorar. Obrigado, Afonso. Pelo programa de Emira. Obrigado, cara. Vou bolo pra comemorar 12 meses. 12 meses. Fez aniversário também, Afonso. Obrigado, Afonso Neto. Tamo junto, cara. Um aninho, tamo junto. Valeu mesmo. Então, olha só. Tem um monte de coisa aí. Tem coach quântico, né? Tem coach quântico. O que mais tem quântico aí? Tem investimento quântico, né? Tinha até Atlas Quantum, né? Que os caras botaram de um monte de dinheiro, né? O que faz um bot quântico e quais seriam suas funcionalidades?
Bom, o nosso bote quântico, a versão mais avançada dela se chama Tuco Albuquerque. É um bote que, primeiro, ele tem diversos estados ao mesmo tempo, né? Ele é e não é bote também ao mesmo tempo, né? Ele tá e não tá aí no chat ao mesmo tempo, né? Imprevisível, imprevisível, imprevisível. Você só sabe que ele é o bote, né? Então é uma das características do bote. Tem as outras crias. Tem o Ricardo, tem o Marcelo. Tem o bote quântico que traz notícias. Tem o bote que lê as notícias. Às vezes vocês estão falando aí no chat e tem um bote quântico que transforma as suas expressões em voz. E aí eu escuto, né? Como se vocês estivessem falando, né? Transforma, traz vocês mais à vida. É o bote quântico que faz isso também. É o nosso bote quântico. Mas, nesse caso aqui, não é desse bote quântico que eu tô falando. Ô, Fábio! Obrigado, cara! Olha lá! Acabou trazendo o Tier 1? Fechou o Tier 1. Obrigado. O Fábio acabou de dropar 5 subgifts aí no chat. Quem ganhou? O Nodli, o Dom P. Santos, o Kim Zaitev, o Brogadef também. Valeu, valeu aí, Fábio. Galera, agradeçam Fábio Oliva, que se tornam membros do bloco. Sendo membros do bloco, vocês não tomam ad. Vocês podem participar da DAO. Vocês podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, não existe mais no mercado. Que a gente vai fazer assim que chegarmos a 350. Se você olhar aqui do lado, ó, estamos com 201,57% da meta. Vazou o bot, né? Passou um bot aqui atrás também. Esse bot é mais avançado. Esse bot aqui é mais avançado. Né? Ô, Juiz, obrigado também. Mais 5 subgifts aí. Ó, os bots. Ó, o bot cantando. O bot quântico canta trololó, cara. O bot quântico canta trololó. Aí, ó, Felipe Rabelo, ET, olha o ET aí. Falei que tem agora 4 ETs na comunidade do bloco. 4 ETs no nosso ecossistema. ET Minha Casa, o Eren, o Nielzin e o Psinero. Psinero. Piscineiro. Pronto, piscineiro. O cara que cuida de piscina, né? Agradeçam aí o Junis. Vocês também se tornam membros do bloco. Participam dessa comunidade, participam do chat. Só não vão cair na gangue, né, cara? Tem uma gangue aí de... né? Aí são os maus elementos. Aí são os maus elementos. Aí vocês têm que saber que existe o lado suave e existe um lado extremamente obscuro de uma gangue, que é buraco negro. Chegou perto desse buraco negro, você é dragado, né? É o bote quântico especializado em banir, vulgo Mizinha. Pois é, né? Então temos bots, temos bots. Pantheon, obrigado também. Mais 10 subgifts. Pantheon, obrigado, cara. Olha lá. Cara, completamos aí. Qual level? Completamos o level 2? Hype Train, cara. Minha nossa, mano. Eu tô perdido aqui, ó. Foram 10 subgifts de presente pra galera do chat. Quem foi que ganhou? Alemate80, Showzado, Marolo JP, o Red TF Manual, Luciano 1139, o PMSBR, o RCNUM, Teberdo e o River City Ramson. Ganhou também, estamos em level 3, 87%. Obrigado, galera. Obrigado, Pantheon. Agradeçam ao Pantheon aí, vocês se tornaram membros do bloco, né? Hype Train level 5 tem Galupira. O único jeito de desbloquear Galupira aí, vocês sabem que é level 5, né? Aí vai Galupira, indo. Galupira, galera, vamos. Os caras estão querendo é bagunça, né? Sossega aí, sossega. Vamos falar de bot quântico. Vamos falar de bot quântico. Voltando pros bots. Voltando pros bots. Obrigado, Matheus. Obrigado, cara. Olá, Matheus Vitor 26 acabou de dropar 5 subgifts aí também. Foi pro Kalunk, o Tugbird, o Ilunis, o Zerriqué, né? Como que é? Ziqué. O APCN. Obrigado. Guilherme Jal também puxando o bonde aí. Valeu, Guilherme. Mais 5 subgifts de presente. Brigadão, cara. Os caras estão querendo trazer o galinhão
O balão galinha do Galupira, né? Valeu, valeu. Quem que ganhou? Ana Picasso, Kid Portuga, Cientista Beto, João Mino e Chulepa. Agradeçam, Guilherme Jal. Galera, agradeçam o Matheus Vitor, o Pantheon, o Junis, Fábio Oliva. Obrigado, galera. Obrigado aí pelos subgifts. Valeu mesmo. Valeu de coração. E tamo junto. Tamo junto, né? Valeu, valeu. Voltando. Eu vou conseguir. Tem que fazer vaquinha pro psicólogo do Galupira, né? Porque o Galupira todo dia. O Galupira no balão galinha, né? Galupira no galão balinha. Nossa, no balão. Balão galinha. É isso aí, vocês entenderam. Vocês entenderam. Galupira é boticôntico? Ainda não. Nossa, mano. Bateu aqui, a nossa, a dislexia bateu forte aqui. Pô, mano, vocês estão me tirando do sério. José Fonseca, obrigado, cara. Minha nossa, olha lá. É, Fonseca também dropou mais 5 subgifts aí de presente. Laser Eyes, Dog, Sou Gato, Dangino, Minduim e Felnex. Agradeçam ao F. Fonseca, cara. Ele dropou mais 5 subgifts pra vocês de presente aí. Eu vi no balinha. No galão balinha. A dislexia bate, cara. Vocês ficam me tirando do eixo aqui. Me confunde todo, cara. Eu fico aqui tentando controlar a dislexia, mas porra, mano. Caraca. Nossa. Vamos voltar, eu vou conseguir. Eu vou conseguir passar desse bote quântico aqui. O que que os caras fizeram? Nossa, Pantheon, obrigado. Os caras estão puxando firme. Caraca, obrigado. Tamo lá no level 5 já, hein? Olha lá, o Pantheon dropou 5 subgifts pro User of Peace, pro Santos R2, pro Alceu Ramos, pro Geltzor e pro Basquiat 01. Obrigado, Pantheon. Agradeçam ao Pantheon. Vocês se tornaram membros do bloco. Vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Série super limitada que a gente conseguiu especialmente para fazer aqui sorteio para o bloco. Então, tamo junto. Obrigado, Pantheon. Obrigado pela força, galera. Tamo junto aí. Cara, eu vou conseguir, cara. Eu vou tentar de novo falar desse bote aqui que os caras botaram na rede para gerar números randômicos. Já números randômicos. O post. Ele tava obrigado. Pô, mano, obrigado, cara. Olha o que vocês estão fazendo. Matheus Vitor, obrigado, cara. Mais 5 subgifts. Quem que levou? Prisen, o Doda Cripto, o Power, o Kung Fu Pernas e o Muris. Quem mais? O Junis dropou mais 5 subgifts, cara. Mais 2 subgifts pro Splash Fingers e pra Crystal Crypto. Tamo lá com 62% do level 5 já. Tá no quase. Vem Galupira. Mas eu vou conseguir. Criptomoeda. Esse mundo das criptomoedas me quebra, velho. Me quebra. Criptomoeda. Vamos lá. O que é esse bot que os caras fizeram? Eu vou conseguir falar desse bot. Eu vou conseguir. Seguinte. Os pesquisadores da Austrália, da Universidade Nacional da Austrália, eles têm um computador quântico rodando lá. Os caras... O Fábio Oliva, mano, dessa vez de novo. Cremildo, Atilos, Randy Machado e PD Belo. E o EO... Nossa, o que é isso? Eonomista sem fundos. Deve ser um economista sem fundos, né? É o Eonomista. Parabéns, vocês ganharam 5 subgifts, se tornaram membros do bloco. Obrigado, Fábio. Valeu pela força. Agradeçam também o Fábio Oliva. Agradeçam o Fábio Oliva aí. Os caras estão querendo empurrar o Galupira, tá em 87%. Mas eu tenho fé, cara. Eu tenho fé que eu vou conseguir terminar a pauta aqui hoje. Tá no fim. Tá, eu tô chegando, tá no fim. Eu já parei aqui, já até me perdi. Pesquisadores da Universidade Nacional da Austrália se juntaram e criaram uma API
para gerar números randômicos. O que isso significa? Números randômicos são muito utilizados em jogos, em games, em geral. Porque você precisa randomizar a parada, obviamente, né? Você precisa conseguir randomizar a parada. Olha lá, o Balestro dessa vez, né? Obrigado, Balestro. Dropou um subgift aí pra quem? Pro Maneelmo. Underline Gifted, um súbito Maneelmo. Maneelmo, underline 92. Agradece aí o Balestro. Obrigado, Balestro. Valeu aí pelo subgift. E completaram, e lá veio o Panto e meteram. Conseguiu. E tome Galupira. Os caras conseguiram desbloquear Galupira, cara. Olha lá. Iberian, W. Bonfiglio, João Zergio, Menor Peteu e Deus do Pira. Meu Deus, o que tá acontecendo? É Frita com Galo Pira, galera. E desbloqueia a Frita com Galo Pira. E toma, Galo Pira. Junto no Frita com Galo Pira do Balão Galinho, Galo Pira no Balão Galinha na terça-feira. Meu Deus, perdi até o fôlego agora. Hoje é quarta-feira, nem terça-feira, cara. Olha lá, ainda bem que eu não tenho que pagar marreco agora, cara. Se eu fosse pagar marreco, já saiu Galão Balinha. Já... Se eu tivesse que pagar marreco agora, eu tava lascado. Obrigado, mano, obrigado. Obrigado, Miojo, pelos 5 subgifts aí. Tamo... Quem que ganhou? Deixa eu caçar aqui, ó. Foi o WM Bonfiglio, o Menor Teteu, o Deus Ufira, o Iberian e o Joser Gil, SB. Galera, agradeçam o Miojo também. Obrigado por todo esse monte de sub que vocês droparam aqui no canal. Vou retomar o raciocínio do grego, estratégia. Estratégia, eu vou conseguir. Deve estar tomando água, cara. É calor. Nossa, velho. Vamos lá. Obrigado. Obrigado por todo esse monte de subgift. Na Paramas também. Deu o seu próprio resub aí. 3 meses na Paramas. Obrigado pela força. Tamo junto. Galera, essa é a fórmula para a live de 8 horas. Vocês estão malucos, cara. Não, que isso. Eu tenho que completar o tema. Tenho que completar a pauta. O tema não. O tema é cripto. A pauta. Perdeu Galupira, Elaine. Perdeu Galupira. Perdeu Galupira. Sinto muito. Sinto muito. Saiu pra fazer coisa que achava mais importante. Perdeu Galupira. Cara, conseguiram arrastar o Galupira, cara. Quarta-feira, o segundo Galupira da semana. Me mata do coração, mano. Pauta livre, né? Free pauta, hashtag free pauta. Teve Galupira. O Elber, hoje teve Galupira e teve Balão Galinha, cara. Teve Balão Galinha mais cedo também. Já entrou aí. 3 Galupira tem dancinha? Não, não tem dancinha. Eu perdi até a página que eu tava. Eu cliquei em alguma coisa aqui. Pera aí. Eu tenho que achar onde eu tava. O bote quântico. Oh, tá pronto? Foi. Bote quântico. Estamos aqui de bote quântico. Né? Vou começar do início. Vou começar a falar disso agora. Né? Porque, pô, tentei. Pesquisadores da Universidade Nacional da Austrália se juntaram para criar uma API e lançaram o primeiro geradores de números aleatórios quânticos. Ah, mas por que isso aí é computação quântica? O que os caras estão fazendo? Na verdade, não é tão complexo, quer dizer... Quem tem um computador quântico para chamar de seu disponível para você poder ficar brincando com ele, né? Difícil, mas é o que os caras fizeram. Para a computação quântica, você sabe que ele está contando lá estados dos elétrons. E esses qubits, esses bits quânticos, esses qubits,
Eles têm diversos estados e, além daqueles que são utilizados para o cálculo em si, existe mais um monte que está lá perdido, só gerando ruído. Porque, cara, é mais ou menos de, sei lá, um número aleatório, tá? Vai de 100, 2 estão funcionando para cálculo quântico e o resto dos 98 estão lá só fazendo barulho. É tipo o chat. Aliás, tipo a gangue está estabelecida dentro do chat, né? Porque tem pessoas que não fazem parte da gangue ainda, para nossa sorte. Existem pessoas lúcidas, existem pessoas que foram pro lado obscuro da força, né? Da gangue. Vamos lá. E esse então só faz, é só ruído. É só ruído, né? Só ruído. O que eles fizeram? Eles viram que essa quantidade de qubits que ficam lá, os elétrons, e mexendo pra lá e pra cá e tal, dá pra contar. E realmente dá. Dá pra contar. E a quantidade deles é absolutamente randômica. Você não sabe quantos terão lá disponíveis em determinado momento, na hora que você faz a leitura. Então, isso é muito importante para a geração de números randômicos, porque, cara, apostas, jogos, predições, essas coisas todas, você precisa fazer muitas vezes de maneira randômica, sem que alguém descubra qual vai ser o próximo resultado. Se não, por exemplo, uma plataforma de aposta não vai funcionar. Se você puder predizer qual o próximo resultado, a plataforma de apostas não vai funcionar. Então, os caras criaram uma API que você pode utilizar para o seu sistema, mas também disponibilizaram essa API para as redes. Então, eles criaram aí para o Ethereum, para Binance Smart Chain, para Arbitrum, para Avalanche, para Optimism, para Polygon, para Phantom, para Moonbeam. Então, qualquer um desses blockchains, se você quiser integrar geração de números randômicos no seu NFT, por exemplo, você vai fazer um drop de NFT randômica, né? Fazer um drop de NFT randômica, você pode gerar isso de maneira utilizando as APIs dos caras, né? Você vai fazer um smart contract, vai fazer aqui, eu recebi uma ligação aqui, a Miriam foi atender. Eu não sei se é uma coisa séria ou não, teve uns casos que aconteceram aí mais cedo aí, vamos ver, espero que não seja nada sério, vamos ver. Então, você pode gerar esses números randômicos agora utilizando computação quântica, né? Vamos ver. Vamos acompanhar, porque, cara, isso aqui pode trazer inúmeras oportunidades. Geração de números randômicos aqui é muito importante para o universo de games. E seguindo adiante aqui para a parte dos metaversos, parte dos metaversos não, mas dos NFTs, seguinte, um cara que é um criador de NFTs famoso, né? Esse Matt Medved, né? Vocês podem fazer o trocadilho se vocês quiserem com o nome do cara, né? Ele fundou uma plataforma NFT Now. Ele é famoso, no meio dos NFTs, assim, esse cara é famosão. E ele deu uma entrevista. E nessa entrevista, o pessoal perguntou pra ele: o que você vê sobre os NFTs históricos? Como que você... Ele fala, cara, é muito legal olhar para o passado, porque realmente tem um fim histórico, né? Tem um fim histórico. Você olhar aí, por exemplo, artistas como o X-Cop, que começou a fazer NFT lá na Superrare há poucos anos atrás, agora os NFTs do cara estão sendo vendidos aí, cara, com sete dígitos, né? Sete dígitos. É muito louco. E aí ele conta aqui nessa história o que tá acontecendo na parte dos scammers, tudo, né? E quando ele falou, cara, perguntaram pra ele quais as qualidades que você vê num bom projeto de NFT. Quais qualidades que você vê num projeto de NFT? Ele falou, olha, pra um projeto, isso aqui vale pra vocês, acho que vale pra gente sempre que for olhar pra um NFT, olhar pra esses quatro itens, né? Olhar quem é o artista por trás,
qual a comunidade, qual a história por trás do projeto e qual a usabilidade do projeto. Cara, essas quatro coisas, elas sintetizam uma maneira super, super eficaz de você avaliar um projeto de NFTs. E é isso que a galera tá olhando hoje e perguntando e pesquisando, né? Quem é que tá por trás desse projeto? E uma comunidade junto com esse cara? Qual a história? Qual a usabilidade? Se você consegue fazer um lançamento de NFTs juntando esses quatro pontos de uma maneira bacana, a chance de você ter sucesso é muito maior. Então presta atenção nisso. Como que você vai construir esse storytelling para passar de uma maneira interessante? Qual o seu background? Como que você se relaciona na comunidade? Qual a história por trás do projeto? Qual a usabilidade do projeto? Qual a razão do projeto existir? Né? Aí o Túlio manda no chat, mas como avaliar de verdade? Né? Isso é como você avaliaria no mundo ideal. Mas no mundo real, como que as pessoas avaliam? Ah, tem cachorro? É bonitinho? É esse que eu compro. Infelizmente, né? Infelizmente. O Dr. Douglas fala, o povo compra NFT baratinho, depois compra dele mesmo por milhões, declarando como investimento em arte. Abate do imposto de renda e ainda lucra se conseguir vender o NFT depois. Isso é verdade também, o pessoal tá fazendo, né? Filha do Trump foi pega fazendo. A gente viu aqui na live. Infelizmente, Dr. Douglas, isso é uma realidade. Né? Esse tipo de wash trading que o cara tá fazendo é uma realidade. Bizarra, mas é uma realidade. O mercado não é bonito. Essa entrevista com ele é bem interessante. Né? Mas uma coisa é fato, e essa fala dele aqui faz muito sentido. Uma das coisas mais excitantes nesse mercado de NFT, nesse espaço de NFT, é que ele realmente empodera os criadores e os criativos para bypassar, né, os guardiães e as hierarquias que vem dominando a indústria há tanto tempo. Essa fala dele, ela fecha o assunto de uma maneira maravilhosa, porque essa é a verdade de como os NFTs de arte empoderam criadores e criativos. Muito bom. Bom, galera, vamos caminhando aqui para os encerramentos e vamos fazer o nosso sorteio de Satoshis. Bora, né? Eu sei que você estava esperando o sorteio de Satoshis. Últimos instantes, então, se você quer participar do sorteio, você pode mandar aí um Satoshitos no chat. Vamos caminhando para o encerramento deste Morning Crypto, episódio número 223. Escreve Satoshitos no chat. Você estará inscrito no sorteio. E vai acabar aí em 30 segundos, será resolvido. Ouvi dizer que hoje vem pra mim. Eu já, cara, deu mó treta com a Lightning Gifts hoje, mas deu. Ela demorou, mas apareceu lá. Então eu vou passar o link hoje, então hoje tá beleza. Quem será o ganhador aí do Satoshis da live de hoje? É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshis de hoje? Mas é ele mesmo, Despa Trickster. Despa, parabéns, Despa. O Despa tá com a gente aí há quanto tempo, cara? É outro bote. O Despa é outro bote que faz parte da comunidade aí há muito tempo, né? Finalmente, Despa, finalmente, né? Parabéns, Despa. Parabéns, meu caro. Obrigado. Cara, quanto tempo, né? Quanto tempo. Tamo junto. Tô te chamando na Twitch neste exato momento, Despa. Cadê? Deixa eu te passar aqui, ó. Apostas? Eu não abri as... Verdade, eu vou... Obrigado por lembrar. Deixa eu te passar aqui, ó. Cadê o... Peraí, deixa eu fechar aqui. Deixa eu abrir aqui. Nossa, até perdi o rumo.
Despa, me perfils amazing man o Satoshi que te fa com um pix. Negocio bom, hein? Aqui, ó, Despa. Tô te passando neste exato momento o link pro seu Satoshi. Um dos nossos bots mais queridos, né? O Despa é um bot super querido. E vou te mandar também, neste momento, senhor Despa, Trickster. Tô te encaminhando aqui, ó. Antes de abrir as apostas. Nossa, vim direto pras apostas. Quadro de classificação. Despa, tenho uma oportunidade de negócios, não é pirâmide. Ah, não, né? 4446. Certeza que não, né? Hoje a SEC não tá aí, os caras já ativam o WB400. Tô até vendo. 1000 sets para 128 octilhões. Olha lá, tá pago já também os bloquitos, Despa. Duas vezes o valor em bloquitos. Já mandei sussurro, já mandei os bloquitos, tá tudo certo. Estou neste exato momento abrindo as apostas. Abrindo as apostas. Cadê aqui? Qual que é o nome da moeda do ENS? Cadê? Coin Market Cap. Bom, deixa eu achar o nome da moeda do ENS, que eu não lembro qual que é o ticker dela. Pô, não lembro qual o ticker dela. É ENS. Óbvio, né? Tô abrindo aqui, ó. Como tá bombando ENS por causa dos domínios de 3 e 4 caracteres, tá aberto no chat. Já tá indo pro chat. Sorteia Shibalana Naná. Ih, Shibalana Naná. Naná mesmo. Não vai ter Shibalana não, meu amigo. Vai ter Shibalana não. Então tá aí, já coloquei no chat. Já o bot já mandou pra vocês. Está aberta a competição iniciada. A variação da ENS estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Beleza? Então é isso, galera. Agradeço a chuva de subs. Eles desbloquearam Galopira com vontade hoje. Já estamos aí, ó. Se olhar aqui em cima, estamos com 258 WB, inscritos de 350. Isso não te pertence mais. Venha de DM. Olha lá. WB400 voltou, o SecBR não tá aí hoje, né? O Elber voltou aí com o WB400. Então estamos com 74% da meta. Assim que chegarmos a 350, desbloqueio o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, série limitadíssima, não existe mais no mercado, para vocês poderem armazenar suas criptomoedas com toda a segurança, tá? Lembrando também que vocês WB podem... WBSwap, isso não te pertence mais, venha de DM. Olha lá. WBSwap, os caras vão aprimorando, né? O próprio Elber aprendeu com aquelas moedas shitcoin lá, como que faz para seguir a hype de mercado. Agora é WBSwap, né? Não é WB400, é WBSwap, vai no swap, né? Se você tem uma sugestão de corte para o Morning Crypto, você pode ganhar um Satoshi apenas sugerindo, tá? Exclamação cortes no chat, o bot nadador vai te mandar um link, você entra no formulário, preenche o formulário com a tua sugestão de corte, ela sendo aceita, R$1 em Bitcoin, R$1 em Bitcoin, agora, né, a cotação de hoje dá uns 400 satoshis, diretamente para a sua wallet Lightning, tá? Então, dá para ganhar a grana, se você assiste o Morning Crypto, gosta do nosso programa, em sugestões de corte, você está assistindo, viu uma coisa legal, sugere o corte lá no formulário e você ainda pode ganhar um Satoshi mais Bitcoins aí, só fazer a sugestão, tá? Antes de fechar só, lembrando, eu super agradeço a galera que está preenchendo o formulário, mas estão preenchendo lá, colocando ediosa@zbd.gg, eu super agradeço, que é para eu não precisar pagar, super agradeço, mas coloquem lá os seus endereços, tá? Que eu vou fazer o pagamento. O 21CE e o Mitor Allegory já receberam. Em breve chega o WB Metaverso. Tá? Agora, ele colocou a Diosa aqui para não colocar o dele, né? Eu agradeço de coração mesmo, mas pode colocar o seu endereço da Lightning e você vai receber seu Satoshizinho aí numa boa. De mentira, tá? Digo, no Metaverso? Entre em contato para detalhes. Nossa, é o WBSwap e Metaverso do Balotin, cara. Balotin Verso.
né? Doutor Verso. Sei lá, Doutor Balotiverso. É, vai, né? Aí cê, eu não sei. Se você é melhor de trocadilho, você vai achar um nome melhor que eu. É, mas vai ser o Baloverso, sei lá. Já vai ter. Trocadiverso, não sei, né? Baloverso. Baloverso foi dose, foi horrível. Bom, galera, eu fico por aqui. Agradeço de coração a chuva de subgifts que vocês droparam pro chat. Pro chat. Todo mundo que dropou um subgift, para cada subgift ganhou 1.500 bloquitos que vão te render aí mais chances de pegar tickets para o sorteio da Ledger. Lembra, se você dropa subgift, são 1.500 bloquitos por subgift dropada. São mais 3 tickets para cada sub que você dropa no chat. São 3 tickets para participar do sorteio a mais, né? Então... É, a gente dá um jeito de recompensar de todos os lados. PMR Destructoid, eu, not like this. Nossa, PMR Destructoid, é isso aí, Kim Demonha, Destructoid tudo, né? Tamo junto. Galera, agradeço, amo vocês, e cuidem, lembre-se que estamos numa pandemia, juízo com seus investimentos, a gente volta amanhã, mais um Morning Crypto, até mais.